Salve bolados, salve boladas, boa noite, espero que todos estejam bem. Hoje uma noite aqui especial, um convidado que já esteve aqui conosco, o grande Felipe Moraes, que fez o livro Ao Mestre com Carinho, falando do mestre Tele Santana. Mas nessa live do Tele, o Felipe nos confidenciou aqui, só para nós aqui dos bolados, toda a galera do chat, que ele teve um relacionamento muito interessante, um grau de amizade interessantíssimo com nada mais, nada menos que um senhor chamado, que eu já vou falar o nome dele, Sócrates Brasileiro Sampaio de Souza Vieira de Oliveira. Eu tive até que fazer uma cola aqui, que é nome para caramba, né? Então, o doutor Sócrates, para quem não percebeu ainda, foi um grande amigo do Felipe aqui, doutor Sócrates, que teve uma carreira fantástica, claro que muito ligado ao Corinthians, né? Foi um dos líderes da democracia corintiana, tudo mais, mas era um cara de uma inteligência fora do comum, era um cara ímpar, que nós vamos deixar o Felipe falar aqui. Antes disso, antes de passar a palavra para o Felipe para falar do doutor Sócrates, fazer uma introdução aí de quem é o Felipe, e o grau de amizade que ele teve com o doutor Sócrates. Senhor Rioli Bolado, seu boa noite. Galera do chat, do site, primeiramente, agradecer a presença de Felipe de Moraes, grande tricolor de coração, prazer em conhecê-lo aqui pessoalmente. Ao pessoal do chat, bem-vindo a esse papo descontraído, porque falar de Sócrates transcende o Corinthians, então é exatamente um ícone, verdade, até político, dentro de um cenário muito importante que a gente passou no começo dos anos 80. Então ele teve uma presença muito marcante desse movimento para todo mundo, entendeu? Então, é um prazer, Ernesto, novamente, estamos aí, depois, cabeça cheia, espero que o Ernesto agora está mais aliviado, dor de cabeça já passou. Ele bebesse, ele estaria de ressaca, mas o Ernesto não bebe, então não está de ressaca. Estamos tranquilos, estamos felizes. Estamos felizes, isso eu também concordo. Porque uma frase que eu ouvi, eu hei de concordar: temos que ser felizes por ser pelo menos o vice-mundial, porque não é para ninguém, isso é para poucos, entendeu? Exatamente. Ser campeão ou vice-mundial é para poucos, entendeu? Exatamente, então, passamos longe de passar vexame, então... Exatamente, estamos numa elite que ninguém pode reclamar disso, entendeu? Então, foi maravilhoso a festa que o Palmeiras fez, a presença que o Palmeiras fez, o resultado é uma consequência. Mas o que o Palmeiras fez, eu, como torcedor, eu fiquei mareado, meus olhos mareados, que aquela festa que o Palmeiras fez... Foi lindo demais. É lindo demais. Então, obrigado pela presença, estamos aí, vamos ver este conhecimento do Sócrates. Como conheceu o Magrão? Ele, Magrão. Bom, boa noite a todos, obrigado de novo pelo convite. Eu tô, né, todo mundo sabe, eu sou São Paulino doente, tenho tatuagem de São Paulo nas costas, mas hoje, em homenagem ao Dr. Sócrates, eu tô com a camisa. Enquanto vocês estavam fazendo a introdução aqui, eu acabei de ver meu inbox, infelizmente não vai poder participar. Eu convidei o Duzão, que é o terceiro filho do Sócrates, né? Ele tem cinco, o Duzão é o terceiro. O Duzão, por causa do Sócrates, eu tive uma amizade com ele, a gente até faz muito tempo que a gente não se vê, mas a gente vira e mexe, troca umas mensagens. Ele é um cara sensacional, assim, né? E falando do Palmeiras, eu concordo com o que o Rioli falou, lógico, né, que a gente, como torcedor adversário, gostou de não ter ganho, mas é isso, cara, ganhar três Libertadores, ir para o Mundial, disputar, é o que o Ernesto falou, o Palmeiras não passou vexame, o Palmeiras teve chance de ganhar, jogou de igual para igual, foi um lance, detalhe, eu falei... Ontem eu estava com meu pai conversando, eu falei para ele, o bom é que a gente vê como que a arbitragem fora do país funciona, né? Porque o São Paulo em 2005 também contra o Liverpool, se tivesse uma arbitragem ruim, perdia a final, né? Por detalhes ali, porque os três gols impedidos do Liverpool estavam impedidos, mas muito
milimétrico. É. E os dois pênaltis aconteceram, né? Palmeiras e não teria VAR para ajudar, né? Não teria VAR para ajudar. E o Palmeiras também jogou de igual para igual, foi para cima. Lógico, no segundo, no, na prorrogação, acho que deu uma queda. É, teve... Aí o elenco do Chelsea prevaleceu, né? É, e outra também, né? O Palmeiras, os dois melhores jogadores saíram, né? Que é o Rafael Veiga e o Dudu. É, verdade. Não sei se foi machucado ou por... Eu já ouvi que eles estavam machucados. O Rafael Veiga passou mal. É, passou aí, mal. Aí hoje... Hoje eu já estava ouvindo... Porque hoje eu trabalhei de casa, né? Então, quando eu trabalho de casa, eu almoço e vou assistir os programas esportivos. Aí eu já vi um programa que não, que eles não pediram para sair, mas enfim. É o que aconteceu. Eles pediram para sair, mas só que passou na televisão que ele já estava cansado e ficou sem ar durante uma corrida lá. É, então... O técnico agiu rápido, não tinha o que fazer. É. Lógico. O Dudu não, mas o Rafael Veiga, o próprio Rafael Veiga, depois do jogo, falou que ele passou mal. É, não pode ficar assim. E aí deu uma melhorada, queria continuar, mas aí, pô, o técnico dá um troço no cara, você se imagina. Exato, ele tem que agir rápido, não tem jeito. Felipão, eu não sei da sua família. Felipe, eu não sei da sua família, mas a minha família inteira é palmeirense. Entendeu? Eu fiquei isolado para não ter contato com eles, porque era 8 ou 80. Ou eu seria trucidado ou eu ia bater em todo mundo, entendeu? Então eu fiquei quietinho no meu canto, entendeu? Para depois falar com eles. Não, aqui é assim, né? Eu tenho a família do meu pai e da minha mãe, né? Meus pais são casados há 40 e poucos anos, então a família dos dois. Família do meu pai não tinha nem como, porque meu avô veio do interior palmeirense, né? No, 1930 e tal, não tinha acesso e tal. Aí ele veio, foi assistir um jogo São Paulo e Ipiranga. O São Paulo perdeu de 2-1. Aí meu pai brinca que meu avô era tão teimoso que ele voltou pra casa São Paulino. Foi assim. E aí, não teve jeito, né? Ele passou isso pro meu pai e pra minha tia. Minha tia não torce tanto, mas é São Paulina. E aí, quando eu nasci, né? Eu tenho uma irmã mais nova. Então, eu fui o primeiro filho. Quando eu nasci, o meu pai... É, me tirou da maternidade já com a camisa do São Paulo. Então, ele tem uma foto minha no berço com 3-4 dias de vida com a camisa do São Paulo alistrada por cima. E, obviamente, que em agosto de 2010, quando a minha filha nasceu, eu fiz a mesma coisa. E hoje eu tenho um porta-retrato no quarto dela que sou eu com a camisa listrada e ela com a camisa listrada. É, né? Maravilha. A mesma situação. E aí, óbvio que minha irmã é São Paulina e minha irmã começou a namorar um cara que é São Paulino, casou com ele, e os dois filhos dela são São Paulino. E aí minha mulher é engraçada, porque né, eu fui casado, me separei, aí eu comecei a namorar mais. E quando eu comecei a namorar mais, a primeira pergunta que eu fiz pra ela foi: que time que você torce? E ela falou São Paulo. Eu falei: então agora a gente vai conversar. Só que ela vem de uma família corintiana. Pai corintiano, mãe corintiana, o irmão corintiano, a irmã corintiana. Então aqui assim, agora da família da minha mãe, não. Da família da minha mãe, a gente tem muito contato com as duas irmãs, então uma irmã da minha mãe é corintiana, porque minha mãe é corintiana também, mas minha mãe é assim, perguntar pra ela, capaz dela falar que no Corinthians jogou viola, o Rivelino, e olha lá. E o Rivelino, ela sabe que eu escolhi o Rivelino que ela me levava. É, ela sabe quem é o Rivelino por isso. Porque eu fiz 4 anos escolhendo com o Rivelino, e ela me levava, e o Rivelino ficava conversando com as mães, né? Então, ele era muito legal, tal. E aí ela sabe do Rivelino por isso. E... Só que aí meu tio, né, casado com essa minha tia, é São Paulino, os dois filhos da minha tia são São Paulino, meu primo foi até da torcida Independente, muitos anos. E aí a outra irmã da minha mãe, não, aí é todo palmeirense. E essa tatuagem que você tem nas costas é só o brasão de São Paulo ou é de torcida que fosse? Não, é só o símbolo. Aqui, aqui nas costas, né? Não vou levantar aqui, não, mas é só o símbolo das costas. Só o símbolo nas costas. Nem as estrelas eu fiz. Eu só fiz o símbolo mesmo. Olha, que é uma coisa interessante, né? Essa é marcar o corpo com tatuagem de uma paixão, seja ela qual for. É uma coisa interessante, né? Isso aí, é isso, né? Aí. Siga, Felipe. Cinco, né? Eu fiz na loucura. Assim, eu fiz uma que era essa aqui, 2006, com o nome da minha filha. E aí depois eu sempre falo pra minha mulher, putz, eu queria fazer um tubarão, mas meus amigos e tal. Aí eu peguei agora em setembro, que foi meu aniversário, me dei de presente 4 tatuagens. Um tubarão na panturrilha, fiz aqui o símbolo São Paulo. Aí aqui no braço eu fiz um J, L e um M, que são os meus sobrinhos, né, João, Lucas e Miguel. E aqui eu fiz um M, que aí o M, putz, na minha família
Mauro, que é meu pai, mãe, Maia, que é minha mulher, Matias, que é o sobrenome, todos os sobrenomes da minha família são com M. Magalhães, Moraes, Modé, Montesano, Mengato. Aí eu trabalho com marketing, com marcas, com mídia. Enfim, você pega o M, assim, tem um monte de coisa. Meu Deus, com M. Exatamente isso. E aí, às vezes, o pessoal pergunta, ah, M de Maia? Também é M de Maia, também, lógico, é uma homenagem a ela. Mulher da minha vida, é uma homenagem, mas tem um monte de coisa. Ernesto, você viu todos os sobrenomes, Ernesto? Italianada toda aí nos sobrenomes, né? Porque o meu, Rioli, ele já falou um monte aí também. Tem bastante, é isso, né? Aí. É isso aí. Antes do Felipe entrar aqui no assunto do dia, que é o Dr. Sócrates, vamos dar uma passadinha aqui no chat. E para não mudar, viu, Felipe? Começamos com Maurício M. Maurício Aureliano, nosso grande amigo Maurício. Aliás, o Maurício está em êxtase, ele e a família, porque a Bela, que é a filha dele, foi aprovada na FUVEST. Opa! Vai fazer engenharia ambiental na FUVEST, é uma área muito legal, uma área que está crescendo. Você que trabalha aí com a parte de Brain Digital, sabe que eu estou falando de ESG, é uma área que está crescendo muito. É, e ESG está na parada agora, né? Exatamente. A gente recebeu uma proposta no final do ano de uma empresa focada em ESG, aliás, ela chama Somos ESG, mas aí a mulher deu uma sumida e eu também estou cheio de coisa, não falei com ela, mas era um projeto para a gente desenvolver toda a estratégia de branding dessa marca. E ESG está bombando. Está bombando, realmente é algo que veio para ficar. Grandes corporações já estão com programas aí de redução de emissão de carbono e outras coisas. Então, mas voltando aqui, Maurício, já dei por vídeo, na verdade, o parabéns para a Bela, mas eu quero dar o parabéns para você e para a Neia, sua esposa, por educar essa coisa linda que é a Bela. E está aí o resultado, ela aprovada na FUVEST. Show de bola, parabéns. Vamos passar aqui também a Isabela Dias. Isabela é a nossa Bela Bolada. Agora, viu, Felipe? Nós temos também uma bancada feminina no canal. Toda quinta-feira agora temos as boladonas. Então tem uma bancada feminina. E a Bela é a Santista. Ela é filha do Santista do canal, que é o Rafael Bolado, né? Dos meninos. E ela manda super bem também com relação ao Santos. Está junto conosco aí. Obrigado, Bela. Diogo Cruz, grande Diogo. Obrigado aí pela moral, por estar conosco. Lucas Bayer. Lucas, obrigado aí pelo apoio, obrigado pela moral. Estou te devendo as informações, manda ainda essa semana. Fica tranquilo, meu amigo. É isso aí. Foi na correria sexta-feira, a gente trocou algumas informações e eu estou devendo. Eu devo no Neb e pago essa semana. Exatamente, isso aí. É isso aí. Selma Segato, outra grande Santista que treina aqui no Campo Grande, aqui perto de casa. Com a Janaína, que já esteve aqui com a gente também, show de bola. Dona Sueli Marques, a esposa do Rafa Bolado e a mãe da Bela, da Isabela Bolada. Tamo junto também, Dona Sueli, obrigado. Grande Donizete Dias, tamo junto, avante palestra. É isso aí, a Sueli aqui falando do grande Doutor Sócrates. Darlan, o nosso tricolor do Rio, Darlan Carmo, torcedor ilustre do Fluminense. Fluminense que ganhou ontem, Darlan tá dando risada à toa. Líder, tá todo feliz. É isso aí. O aniversário do dia, aqui, o aniversário do dia. É o nosso botafoguense do canal, Leandro Thompson, grande calma, Leandro. Correção, Leandro Valentine Thompson. É, que ele faz um Valentine's Day. É isso aí. Ó, aqui, ó, falando de M, Felipe, Mauro de Moraes. Meu pai. Exatamente, olha ele aí. Seu Mauro, tamo junto. Eu falei do pai do Rioli e mandei o link para ele. Ah, legal. Show. Ele mandou aqui, ele falou que conviveu muito, muito tempo com seu pai, conhece e tal. Abraço, senhor Mauro. Eu vou passar o recado para o meu pai. Meu pai não é muito desse de ficar assistindo live e tudo mais. Já com seus 80 anos de idade já é mais difícil, mas ele está na puta do mativo, ele ainda continua super ativo.
entendeu? Fazendo as loucuras dele, de engenharia financeira, o que fosse, que é a vida dele. Mas vou mandar um abração de você para ele. Obrigado. E tal. E aí vamos trocar figurinha aí. É isso aí, ó. O Maurício aqui colocando também que as Isabelas são demais, é verdade, né? Tanto a sua Bela como a Isabela aqui dos Bolados. É isso aí, ó. Uma Bela cumprimentando a outra, a Isabela Dias cumprimentando a Isabela Aureliano. É isso aí, isso é o canal dos Bolados. É isso aí, Leandrão, o parabenizado. Olha lá, parabéns, Maurício, parabéns pela aprovação da filha. É isso aí. Muito bom. É isso aí, Leandro. Parabéns, Leandro, tudo de bom para você. É, Leandro, nosso botafoguense aniversariante, ainda ontem ganhou uma vitória no Clássico, então tá com moral. É isso aí. Tá com moral. Felipe, fala para nós aí, a gente tem uma galera que não acompanhou tanto, fala, refresca a memória quem foi esse cidadão, doutor Sócrates, e fala um pouquinho aí da tua relação com esse craque da bola, e de outras áreas também que você pode falar aí, que foi o doutor Sócrates. O calcanhar de ouro. Exatamente. Pois é. Vamos falar o quê, né? Acho que todo mundo que gosta um pouco de futebol sabe que em 1982 o mestre Tele Santana montou o que até hoje é a maior seleção da história. E o Sócrates era um dos protagonistas. Apesar que acho que todo mundo ali era protagonista, mas o Sócrates era um dos protagonistas. Era um dos, é verdade. Um dos, né? Então, assim, você tinha lá Zico, Falcão, Cerezo, Sócrates, Éder, Serginho, o Valdir Pérez, né? Por exemplo, meu pai fala que para ele, um dos maiores goleiros aí da história de São Paulo foi o Valdir Pérez. Eu não vi. Leandro, eu já era na fila de jogar no São Paulo. Mas eu não vi, mas é coisa de geração, né? É o que eu falo. Meu pai fala que. Eu lembro do Valdir Pérez jogando. Realmente era um grande goleiro. Não sei eu se lembro porque melhores. Eu conheci ele pessoalmente. Eu conheci ele na época de juventude. Eu achava ele um goleiro que oscilava muito, mas de fato era um grande goleiro. Então, por exemplo, a gente tem um grande amigo no São Paulo, né? O pai dele fundou o São Paulo, que é o seu Homero Belintani. O seu Homero fala que para ele o maior goleiro foi o Poi. Meu pai já fala do Valdir, eu já acho que é o Zé. Eu já ouvi falar do Poi, Cada um com a sua geração, né? Quem não viu, não tem jeito. Você pegar a molecada aí, que nem um cara que trabalha comigo, tem 27, 28 anos. Quem é o maior goleiro? Rogério Ceni. Então, né? Exatamente. Eu voto no Zé, tá? É porque o Zete. Esse é o assunto para outra live. O Zete também, entendeu? Ele falou: você conheceu o Valdir, eu conheci muito bem o Zete, eu entrevistei ele para o vídeo do Tele. Né? Ele está aqui na frente de casa, né? Então, foi e o Zete está no coração do São Paulo também, e muito. Ele é demais. A passagem dele pelo Palmeiras foi fantástica também. Ele pegou muito no Palmeiras. Ele abrangeu dois times como o Palmeiras e São Paulo e abraçou de uma maneira que é incontestável a passagem dele nos dois times. E ele é sensacional. Assim, a gente foi agora no ano passado, quando voltou as torcidas no estádio, o segundo jogo de São Paulo foi contra o Santos, que foi inclusive o único jogo que o Crespo dirigiu São Paulo no Morumbi com torcida. E aí eu fui convidado para ir no camarote do Zete, né? E era a inauguração, óbvio que ele tava lá. E 3 minutos de jogo, Santos 1-0. Cara, mas todo mundo foi para cima dele perguntar do Volpi, né? E ele muito tranquilo, respondendo, não, pô, tem que ver e tal. Ele é muito tranquilo, é muito sossegado. E é um cara, assim, fora de série, né? Mas, enfim, falando do Sócrates, basicamente, como que eu conheci o Sócrates? Eu sou publicitário. Né, sou formado em publicidade e tal, trabalho nessa área desde 2001. E aí, em 2008, no comecinho de 2008, um amigo meu, a gente trabalhava junto numa agência, eu saí da agência e fui para outra agência, e ele foi convidado para montar a área digital de uma empresa chamada FTPI. A FTPI é uma representação de mídia, né? Já era a maior do Brasil, hoje com certeza está, e precisava montar a área digital da FTPI. Então, esse meu amigo foi convidado para montar pelo Marcelo Caso e o Valmir Marchioli, né, que até hoje estão na empresa. E aí ele me chamou para montar a área digital. Então, eu montei a área da FTPI Digital, junto com o Guga Mafra.
E aí, né, deixar um abraço. Aí o Guga com certeza não vai ver, porque ele gosta muito de futebol, mas o Valmir Matteoli e o Marcelo Caso, poxa, são pessoas assim que eu tenho o maior carinho até hoje. E logo no começo, assim, eu comecei lá em março, abril, alguma coisa assim, logo no começo, um dia eu tô na sala e o Valmir palmeirense doente, era muito engraçado conversar com esse, o Valmir era palmeirense doente, o Marcelo Caso, corintiano doente, e tinha o seu Tornelli, que eu acho que hoje ele não tá mais na empresa, que é FT de Francisco Tornelli, que era São Paulino doente. Então, assim, segunda-feira era briga direto, né, dos três, e eu entrava na briga, porque por fora do futebol. E aí um dia, eu falava de futebol e tal, um dia o Valmir entrou na minha sala e falou assim, eu quero ver se você conhece mesmo futebol, vem comigo. Aí eu fui no caminho assim na agenda e ele falou assim, olha, tem dois caras aí na sala de reunião que você vai fazer reunião com eles, se você não souber o nome desses caras, eu te mando embora agora. Beleza. Era brincadeira. Sem meter pressão. Era tudo brincadeira. Se eu contar como é que o Marcelo me chamava na sala dele, vocês vão falar, cara, por que você não processou esse cara? Que era FDP por cima. Mas era, a gente era muito amigo. Não, era... Assim que é bom. Assim que é bom. São Paulo ganhava do Corinthians. Eu passava, e a sala dele era bem na porta. Então, se entrava no escritório, não tinha como passar. Eu passava, ele já começava assim, se entrar na minha sala, você está demitido. Já xingava de todo nome. Já andava com uma mão, não queria nem falar. Mas eles eram muito legais. E aí eu falei, tá bom, beleza. Quando eu abri a porta, tava o Jorge Cajuru no telefone anotando o negócio. Aí eu falei, bom, esse aí até então era meu ídolo, depois eu até posso contar porque não é mais, eu adorava o Cajuru. Antes de conheci ele sensacional, depois ele aprontou uma muito feia comigo, com meus amigos, que a gente cancelou. Meu pai tava até nessa quando ele aprontou. E eu falei, bom, Cajuru eu sei, acompanho ele, pô, gosto pra caramba. Ele não tava mais na mídia, ele já tinha sido mandado embora da Band. E ele tava numa TV em Ribeirão Preto, ele tava no SBT de Ribeirão Preto com um programa de esportes, ganhando tipo 20 mil por mês. É um bom salário. Agora imagina o cara que 2 anos atrás ganhava 350 mil por mês na Band. Exatamente. Tá? E ok. E nessa sala de reunião, tinha a sala principal e tinha uma porta que era da sala do Marcelo Caso para dentro. E aí, olhei pro Valmir e falei, beleza, de repente abriu a porta e saiu o Marcelo Caso com o Sócrates. Eu falei, putz. Aí eu olhei e falei, nossa, tô de brincadeira, né? Sócrates? Aí os caras, pô, você conhece, você nem é São Paulino. Eu falei, cara, é independente ser São Paulino. Lógico. Sócrates. E aí ele veio super tranquilo, veio brincando, assim, rindo pra caramba. Aí já pegou, já me deu um abraço. Aí nisso veio o Duzão, que é o filho dele, tava junto. Eles estavam na sala do Marcelo, né? Estavam lá cumprimentando o Marcelo. E veio o Duzão. O Duzão veio, cumprimentou também. E aí o que acontece? A gente tinha... Ele ia virar sócio do Cajuru num projeto chamado TV Cajuru, que ia ser uma TV de internet. Ah, porque ele tava lá em Ribeirão, então era consequência disso. Claro. É, e o Silvio gostava muito do Cajuru, então o Silvio, só que ele não queria botar o Cajuru em TV, em rede nacional, porque ele sabe que o Cajuru é louco. É totalmente. Né? Totalmente. Totalmente. Só para vocês terem uma ideia, eles tinham um programa na Minas, Cajuru e Sócrates, programa estreou com Fiat. Diretor de marketing da Fiat, o Chaco, sentado atrás das câmeras vendo o programa. Começou o programa, o Cajuru falou assim, Sócrates, você viu quem patrocina a gente? Ah, a Fiat, né? Você teria a Fiat? Nunca. Fiat é o pior carro que eu já tive na minha vida. Aí o Cajuru falou, ah, eu tive um, só deu dor de cabeça. Olha que os caras, gente, como assim, cara? E eles contando pra gente, chorando de dar risada. Eu falei, cara... Mas vai ter que rir mesmo, né, cara? É bizarro, mas tem que rir. Bizarro. Eu não era da Fiat, não era da agência da Fiat, eu ri. Mas esse nível de loucura que os caras tinham. Isso em que ano, Felipe? Oi? Isso em que ano? Cara, foi em 2008. Isso que eu contei para vocês, acho que foi 2006, 2007. 2008, com certeza, não foi. Eu os conheci em 2008. Então, o Sócrates veio com o Cajuru, porque ele ia ser eles iam ter um programa de esportes na TV Cajuru. Sim, o Cajuru é um cara muito inteligente. Você tem uma ideia? Ele tá falando, esse projeto que ele está falando é que hoje a gente vê acontecendo. Né, o Ale Oliveira hoje tem um canal de TV, um monte de jornalistas fazendo. O Cajuru pensou isso em 2008, quando a internet tinha
sei lá, 30 milhões de pessoas assistindo, banda larga era horrível e tudo mais, né? Celular, pô, que era câmera, celular com câmera, quase ninguém tinha. Imagina essa dupla Cajuru e Sócrates, né? Porque o Sócrates tem quase 2 metros de altura, né? O Cajuru 1,5 metro. Imagine como é que é, né? Mas ali, dois loucos, assim. E tinha o Duzão, que o Duzão era o cara que era o sério da turma. O Duzão era muito gente boa, manda um beijo aqui pra ele, porque ele mandou uma mensagem e falou: Fê, eu tenho aula hoje, mas amanhã, deixa gravado que amanhã com certeza eu vou assistir. Então já deixei um beijo pro Duzão. Com saudade. Pode marcar uma vez com o Duzão, por que não, né? Pode, cara, põe vocês em contato. Ele é sensacional, sensacional. Que legal. Eu brincava que ele era mais filho do Raí do que do Sócrates, porque ele era sério. Né? Sócrates era completamente louco de pedra, assim, mas no bom sentido, não era de aprontar, era de falar besteira, de brincar, de tirar sarro e tal. E aí ia ter esse programa e tal, então o Cajuru veio procurar a gente porque a gente representava a mídia. Então o que eles queriam? Eles iam assinar um contrato com a gente onde a minha empresa ia vender mídia para rentabilizar o canal. Claro. Só que eles não tinham noção de como fazer. E aí, como eu já tinha conhecimento de internet, o Google também, eles trouxeram. Depois eles trouxeram uma equipe para ajudar. E eu sou muito amigo dessa equipe até hoje. E essa equipe eram 3 pessoas. Era o Lucas, que, né, ninguém conhece. O André. E o André, irmão gêmeo do famoso Diguinho Coruja. Diguinho então, Coruja? Diguinho Coruja, é. Então, dele Gentili. Então, graças... Era tão gordo quanto? Tão gordo quanto ele? É mesmo? Cara, caraca. Bom, o André, a gente sai na rua, você tem que mostrar. Porque o Diguinho, como ele tá gravando e tal, o Diguinho não tem muito contato. A gente é muito amigo, a gente se encontra. Vira e mexe, eu tô com o André, ele, pô, meu irmão te mandou um abraço. Às vezes o Diguinho liga pro André e fala, o Felipe tá aqui, aí ele fala comigo e tal. Mas o André, que é o irmão gêmeo, a gente é muito amigo, a gente já foi sócio em projeto, tem projetos pra fazer aí pro esse ano com ele e tal. E, cara, você sai na rua, não dá, assim, porque todo mundo quer tirar foto com ele achando que é o Diguinho. Ele fala, olha, pô, mas que barba eu tenho? Não adianta. Então, o Diguinho tem o cabelo armado, o André tem o cabelo tudo curtinho, o Diguinho tem barba, ele não tem. Aí o pessoal fala, não, quando você vai gravar o programa, você faz maquiagem. O que eu vou fazer maquiagem com barba? O que tem a ver? Não, porque não pode. Que não pode? O Danilo tem barba, o Murilo Couto tem barba, o único que não tem barba é o cara, não pode ter barba. Era assim, cara. Era assim. A gente se encontrava muito de sábado na Livraria Cultura. Aí, todo sábado, as meninas queriam tirar foto. Até o dia que o Diguinho chegou. Aí o Diguinho sentou na mesa, a gente chamou todas as garçonetes e falou: tá vendo que a gente sempre fala tá que vendo? É gênio? Você tá entendendo? Ó, tá aqui. Ah. Enfim, porque eles também iam com. Isso, você vê como o Cajuru já pensava. Ele chamou o Diguinho. Pelo conhecimento que o Diguinho tem de rádio, o Diguinho, assim, a gente vê na televisão, ah, pô, é o cara lá que fica falando besteira no Danilo Gentili. Na rádio, ele é um fenômeno. Você ele não é tem nem ideia, né, da história dele na Nativa FM. É um negócio, cara, que... É um monstro, Diguinho, lá. O Diguinho pegava programa em 18º, no Ibope, em 2 meses, estava em 2º. Primeiro. De madrugada. Era madrugada, o Diguinho é o rei da madrugada. Era tal, enfim. Agora ele tá lá no SBT, ele não pode mais fazer programa de madrugada, ele ia fazer de manhã, mas aí não ia dar, porque ele sai muito tarde, assim, então assim, ele saía do SBT, tipo, tem dia que ele sai 3 horas da manhã e uma rádio queria contratar ele às 7 da manhã. Aí ele falou, não dá, aí também tá ganhando bem. Acabou o Coruja nessa história, né? Acabou o Coruja. É, acabou. Enfim, então o Cajuru já pensava em ter um podcast, isso em 2008. Então ele chamou o Diguinho pela história do rádio e tal, e o André, obviamente, por ser irmão gêmeo. O Lucas, que é um grande amigo nosso até hoje, era um cara mais de tecnologia, então vinha de um monte de produtos, de rádio tal. Inclusive, como as coisas se conectam, né? Por causa do Cajuru, eles conheceram os Rock Citadini. O Rock Citadini tem uma rádio de ópera, que ele ama ópera, montada pelo Lucas. E hoje o Lucas trabalha no Tribunal de Contas com o Citadini. Então, assim, todo mundo se conecta. Né? Antônio Roque Citadini, folclórico, né, cara? Sim, né, cara? Em 2015, eu lancei um livro de planejamento e o Lucas levou ele. Aí ele chegou assim, eu peguei, fui autografar, falei, posso colocar o São Paulo no Citadini?
Aí ele olhou pra minha cara, abaixou e falou, vai sim. E começou a rir, né? Mas muito fina, cara. Depois a gente se encontrou num restaurante. Ele não falou que você era da imprensa marrom? Não, ele falou. Só mandou eu me catar e rindo. Aí depois de um tempo eu encontrei com ele, com o Lucas, num restaurante. Super gente fina, assim. Bem, conversou, brincou. Cara, muito... Cara, é assim, é o que o Lucas sempre falou. Ali na TV ele é um personagem. Ele não é daquele jeito. Uhum. Só que tinha o Marco Aurélio Cunha pro São Paulo e ele fazia, né? Tinha que ter. É bom. Essas pessoas icônicas que marcam presença, eles usam até os seus adversários, que também marcam presença, exatamente para dar ibope para os dois lados. A gente sempre falava nos presidentes que tinham dos clubes, São Paulo, Palmeiras e tudo mais, que depois houve um racha, que um usava o outro exatamente para todo mundo se fortalecer. Mas aí houve esse racha com Corinthians e tudo mais, ou Palmeiras, não sei o que fosse, que acabou desmembrando os quatro. Os quatro clubes ficaram independentes, um querendo ver morto o outro, entendeu? Isso não podia, entendeu? Vou te falar que não é bem assim. Vou te contar uma história rapidinha, cara. Teve um feriado, eu lembro, foi 7 de setembro. Tava eu, minha mulher, minha filha e a Bruna, que é a melhor amiga da minha mulher. E a gente foi... fazia muito tempo, eu tinha muita vontade de comer no Bassi. Falei, vamos comer. Chegamos no Bassi, a gente sentou nós quatro e tal. E eu ouvindo uma mesa, os caras rindo alto pra caramba. Aí de uma hora, uma voz falou, falei, pô, essa voz é conhecida. Tava sentado na mesa, Roque Cittadini, João Paulo Jesus Lopes, na época vice-presidente do São Paulo, e um do Palmeiras que eu não lembro o nome, mas era do Palmeiras que eu lembro assim dele, se eu ver a foto eu vou saber quem é, não lembro o nome. Os três tomando vinho, rachando o bico. Eu falei, aí eu virei, né, minha mulher é São Paulina e amiga da minha mulher é palmeirense. Eu falei, Bruno, olha lá, ó, a gente que nem... Pela época devia ser o Faquina, não era não? Putz, eu não lembro. Eu não lembro, assim, era um senhor meio gordinho, cabelo branco, mas eu lembro de ter visto ele. Devia ser o Faquina. Muitas vezes ele na TV, falando Palmeiras e tudo mais, tal, né? Eu sei que não era o Beluso, que o Beluso eu já vi pessoalmente algumas vezes, mas não era. E, cara, aí eu falei pra Bruna, falei, ó, como a gente é tonto, a gente fica brigando pra de futebol, se mata, os três aqui, ó, os três caras que mandam nos três times aqui, rachando o bico, brincando, conversando. Ah, mas aí você tem que ver qual a época que isso aconteceu, né? Porque o que eu disse... Agora, 2015, 2016. Não, então, 2015 já são 6 anos atrás. Aqui é o que eu falei. Então. Aqui em São Paulo, ele passava que os clubes grandes, eles se conversavam, entendeu? Hoje é uma representação disso. Você não bota na mesa para conversar e para negociar nenhum. Entendeu? Nenhum deles mais para conversar. Então é uma época que agora que ninguém se conversa. Então isso é complicado. Por isso a gente não consegue manter uma integridade. Há quanto tempo que a gente quer que se junte esses clubes para organizar essas federações regionais? Não vão se juntar nunca. Não vão se juntar nunca. Enfim. Mas, né? Criando as conexões. Então eu conheço Sócrates nessa situação. Da gente montando para ele um projeto digital, montando para ele a TV Cajuru, montando para ele... ele era um dos investidores, então ele colocava dinheiro, né, no que tinha que fazer, ele pagava, o Cajuru também pagava uma parte e tal. E foi assim. E aí, o que acontece? Como eles tinham que vir para São Paulo muito, não só pelas reuniões com a gente, mas também por outros negócios que eles faziam, então, eles vinham eles moravam em Ribeirão Preto, os três, né? Então, eles vinham os três para São Paulo na terça-feira de manhã e voltavam na quinta-feira à noite. Eu não sei se era o Sócrates ou o Cajuru, tinha um apartamento aqui que eles ficavam. Então, de terça e quinta, eu almoçava com eles. Cara, era uma baita festa, porque eles vinham no escritório de manhã, a gente fazia uma reunião rápida, tá? De meia hora, vamos almoçar. Tinha um restaurante... um restaurante árabe do lado da FTPI, bem encostado. Então a gente descia lá, também não dava para ficar andando muito, né? Porque, pô, imagina, andar com magrão no meio da rua. Cara, é pedir para você não andar, né? Então a gente já entrava ali no restaurante e aí ficava lá 3-4 horas almoçando com ele, fazendo o resto da reunião que a gente ia para fazer, depois a gente voltava pro escritório para trabalhar. Mas era muito legal porque eles às vezes levavam algumas pessoas. Então nessa brincadeira... uma vez foi o Wagner Mancini, que tinha acabado de ser vice-campeão com o Santos,
Então o jogo foi no sábado, no domingo, afinal, acho que foi Corinthians e Santos, ou o Santos perdeu pro Corinthians. Acho que foi isso. Não sei se foi Corinthians ou Palmeiras, mas o Santos perdeu. E aí na terça-feira a gente almoçou com o Mancini. Eles levavam. Lamentavelmente foi mandado embora hoje do Grêmio, né? É. E para falar que o Santos é o time de coração do Sócrates, né? Então foi até bom ele ter jogado no Santos pelo menos um ano, né? É, isso assim ele nunca falou, né? Ele sempre falava do Corinthians, até porque a gente brincava muito um com o outro, né? Porque o Sócrates ele é totalmente diferente do Raí, por exemplo. Aí eu entrevistei, já vi o Raí em evento, tá? O Raí é meu maior ídolo no São Paulo. Então é óbvio que sempre que eu encontro com ele, eu vou lá tirar foto. Mas o Raí é muito tímido. Só que eu não. Só que eu era super brincalhão. Então, durante um ano e meio, porque eu fiquei na FTPI de março de 2008 até agosto de 2009, mas um pouquinho antes eles já pararam por causa de uma série de coisas, acabou não dando certo o projeto. Aí o Cajuru foi para outra via. O Sócrates também acabou desfazendo a sociedade. Isso foi lá para maio, junho de 2009, já, quer dizer, foi quase um ano desse convívio, né? E aí, então, a gente tinha toda terça e quinta a gente almoçava. E era muito legal, porque a gente conversava muito de futebol. Na época, eu já tinha ideia de escrever o livro, não tinha nem começado o livro do Tele, mas eu já tinha ideia de escrever. Então, eu conversava muito com ele sobre a Copa de 82, né? Porque ninguém melhor do que o cara que estava dentro do campo, né? Exato, Falava muito de futebol com ele, ele sempre com aquela teoria que eu achava muito engraçado, que ele falava que se ele fosse técnico de futebol, ele pegava 11, 10 craques e botava em campo e dane-se. Eu falava, cara, craque. Joga. Essa é a teoria da seleção de 70, entendeu? A seleção de 70 era exatamente isso. Bota os 11 melhores que tem lá, fala, pô, mas não vai dar certo. Deixa que eles no vestiário se conversem, vai dar certo. Peraí, acabou de acontecer um acidente. Ao vivo é fogo, né? Minha mulher entrou na cozinha, ligou a luz, ouviu um barulho, ela veio e falou assim: estourou uma lâmpada. Caraca, gente. Não, mas agora fechou a porta. A gente tem um cachorro. Você quer ir lá, Felipe? Não, ela fechou a porta. Eu só tava preocupado com o cachorro, mas ela fechou a porta antes. A gente tem um cachorrinho pequenininho pra ele comer. Então, essa era a teoria dele. Ele falava, né? Ele falava, pô, se precisasse em 82, eu jogava de lateral direito. Aí o Zico podia jogar de lateral esquerda, porque craque joga em qualquer posição. Então era muito legal, assim, conversar. E ele era um cara muito engraçado. O que dava muita dó, e aí não é nenhum segredo pra ninguém, é que ele bebia muito. Mas na nossa época ele já bebia cerveja sem álcool. Só que, cara, era assim, 8, 10 no almoço. Uma hora e meia de almoço, era uma 10. Até quando, como ele vinha muito terça e quinta, né, o pessoal do restaurante já sabia. Então eles compravam aquela... Ah, esqueci o nome. Foi a primeira cerveja sem álcool, que eu não bebo também. Crone Beer. Pode ser. E, então eles traziam, assim, ele bebia. Mas era muito legal, assim, conversar, porque... Lógico, tinha o Cajuru também, então você contava várias histórias de futebol. O Cajuru é muito inteligente. É um cara assim que, putz, você começa a falar... E também tem uma memória boa pra caramba. Tem, então. Para pro Cajuru, ele lembra de tudo também. E era legal por isso, a gente ficava batendo um papo porque... o que o Carlos está perguntando aqui, que o Sócrates estava em alto Botafogo, então... Eu já sabia dessa história, ele contou, e essa história é verdade. O Vicente Matheus deu um nó no diretor do presidente de São Paulo. É verdade, ele contou, ele falou, cara, foi o que você... Eu contei uma vez que meu pai tinha contado, porque, né, meu pai, pô... Né, a gente o Raí conta essa história, o Raí conta. Era pro Sócrates jogar no São Paulo e não o Raí jogar no São Paulo. É, então, assim, eu e meu pai, a gente tem uma excelente relação, então óbvio que quando aconteceu isso que eu contei, né, de eu entrar na sala e tal, o Sócrates, quando acabou a reunião com o Sócrates, a primeira coisa que eu fiz foi tirar na minha sala, pegar o celular e ir pro meu pai contar, né. E aí a gente conversava muito. Meu pai contou a história, né, que era para ele e tal. E aí o Vicente Matheus convenceu o diretor de São Paulo a comprar um zagueiro. Eu não lembro o nome. É um zagueiro que jogou, tipo, 4 jogos no São Paulo e foi mandado embora, que era ruim pra caramba. Falando que ele era o craque, né? E aí o Sócrates foi pro Corinthians. E era assim, era legal porque, óbvio, né, que a principal piada entre eu e ele, que eu falava que o irmão dele jogava mais, né?
E ele tinha um sarro do irmão dele, falava, que meu irmão. Ele ficava assim: meu irmão não gosta de jogar bola, meu irmão gosta de pintar unha. E rachava o bico. Olha só isso. Ah, era assim. Já passou. Mas assim, mas com base na pergunta do Tony aqui, ele chegou a falar assim. Quando ele estava no Botafogo, tinha algum time que ele, Sócrates, queria ir? Essa história. Ele estava no Botafogo em alta, só que o Botafogo também tinha um zagueiro bom. Não era craque, era um zagueiro bom. E aí o São Paulo foi para o Botafogo para trazer o Sócrates para o São Paulo. Ah, só tá, que o Vicente Matheus, malandro do jeito que ele era, o Vicente Matheus interferiu, entrou em contato com o São Paulo e convenceu o diretor de São Paulo que o bom era o zagueiro, não o Sócrates. Entendi. E aí o Vicente Matheus trouxe o Sócrates pro Botafogo. E ainda bem que aconteceu isso, porque o Sócrates não ia dar certo no São Paulo. Entendeu? Ele combinou para dar certo lá no Corinthians nessa época. São times bem diferentes de dinâmica de time dos anos 80, começo dos anos 80 de São Paulo e Corinthians. Então, mas olha o time do começo dos anos 80 do São Paulo também, cara. O São Paulo estava voando no começo. Então, mas o São Paulo estava voando no começo dos anos 80. O Sócrates não era um atleta de voar junto com o time. O Corinthians voando. O Corinthians começou a montar um bom time no começo dos anos 80. Mas então, você acha que, por exemplo, o Sócrates no lugar do Renato Pé-Murcho não ia render também? Não, sim. O Sócrates, pela categoria, ele iria render. Exato. Esse que é meu ponto. Eu acho que ele ia dar muito certo naquele time de São Paulo também. O Sócrates, acho que ele está... Não lembro que jornalista falou, acho que foi o Milton Neves, eu lembro. Que é assim, a gente pode discutir futebol... Né? Esquece Pelé e Garrincha, porque esses daí são de outro mundo, né? Mas o Sócrates está aqui na... Se a gente pegar os 50 maiores jogadores da história, o Sócrates está... Claro. O Sócrates tem algumas marcas interessantes nisso, né? Porque aquela lista dos 100 melhores jogadores do mundo da FIFA, o Sócrates está nele. É uma lista de poucos brasileiros que estão nele. E o Sócrates tem uma outra marca de tanto que ele participou com a inteligência dele, que tem, olha, juro por Deus que eu nem sabia que tinha essa categoria. Um jornal britânico tinha uma categoria que ele chama The Joy of Six, que era os seis melhores esportistas mais inteligentes da história. O Sócrates é entre os seis esportistas mais inteligentes da história. É o único cara do futebol que está nessa lista britânica feita em 2015. Entendeu? É um negócio muito interessante pela presença marcante de inteligência que o Sócrates teve no mundo como um todo, não somente jogando futebol. Não, ele era um baita jogador, um cara muito legal. Então, por exemplo, tem uma história super legal assim, da gente quando... Eles estavam lá e tal, e aí o Cajuru um dia falou pra gente, pô, a gente precisa de conteúdo pro programa e tal, vocês querem pensar alguma coisa? Lógico que vai ser futebol. E tinha um programa numa rádio aqui em São Paulo que misturava mídia e futebol. Então eles chamavam profissionais do mercado, falavam do mercado e falavam de futebol. E aí eu peguei e no almoço eu contei. Aí o Cajuru falou, pô, puta ideia legal, vamos fazer. E meu primo tinha um restaurante na Vila Mariana. Eu falei, então tá, eu falo com meu primo, a gente pega... um horário assim, que o restaurante do meu primo fechava às 3 horas da tarde, né? Era só almoço. Eu falo com meu primo estende até umas 5 horas, a gente grava o programa lá, já faz um merchan para ajudar ele, né? Ele não vai cobrar nada. E pô, vamos fazer. Puta, toparam na hora, chamaram o Lucas, chamaram o André, montamos lá o programa. E o programa igual aqui, não tinha pauta. Era falar de futebol, né? Então tinha o Cajuru no comando, que é gênio, o Sócrates de um lado, eu do outro, então tinha o Sócrates representando o Corinthians, eu era o São Paulo, e a gente trouxe dois publicitários, grandes amigos meus na época e tal, para falar. Começou o programa, né, o Cajuru, não, então vamos gravar o piloto, porque ele ia colocar no programa, ele ia levar até pro Silvio Santos o programa. Pô, vamos gravar, meu, começa o programa, o Cajuru, ô, tudo bom, estamos aqui no programa, tal, tal, tal. Pô, aqui do meu lado o Magrão, tudo bem, Magrão, tal, Felipe, tal. E aí, Magrão, sabe uma coisa? Ele falou assim, sabe por que o São Paulo tem essa faixa vermelha no peito? É pra simbolizar a menstruação da torcida.
Já começou assim. Meu Deus do céu. Aí eu virei e falei assim: é, e o Corinthians tem o símbolo que é o gavião que abaixa para pegar pinto. Já olha só. Assim. Já foi assim o programa. Só que acontece, eu sabia que eu tava brincando e o Sócrates também, só que ninguém começou. E aí eu e o Sócrates, a gente começou a meio que, não xingar, óbvio, não faltou respeito, mas a gente começou a fazer piada um com o outro. Aí deu uma hora de programa, cortou, o Cajuru chama a gente e falou: pede desculpa um pro outro e tal. Aí eu olhei pro Sócrates e falei: desculpa do quê? O Sócrates falou: desculpa do quê? Só o Cajuru que não entendeu. Olha só, o Cajuru preocupado, o bicho que é um barraqueiro danado, preocupado. Não, porque ele sabia que a gente convivia, ele achou que a gente ia brigar. Aí eu falei: eu não tô brigando, o Sócrates falou: eu também não. Estamos zoando. Depois ele voltou pro programa zoando mais ainda. E só, meu, eu não lembro assim, mas só piada zoando corintiano, zoando São Paulino. Na época, tinha estourado aquela história de que o Raí tinha um caso com o apresentador do programa. Que, esse, por coincidência, um ano depois, esse processo caiu na mão do meu pai. Mas aí o Raí acabou optando, não sabendo que era meu pai e tal, mas o Raí acabou optando em ter um advogado amigo dele de Ribeirão. E o advogado dele entrou pro processo, o Raí ganhou só de 10-0 processo. Provando. Né? E eu sempre falava: cara, eu sou a prova viva que o cara não é, porque o cara namorava uma menina do meu prédio. Era assim, quase todo dia tocava o interfone e a molecada do meu prédio me chamando para descer, porque o Raí tava na portaria. Namorava uma menina que era linda do meu prédio. Eu falei: cara, que gay, cara. O cara, eu via a namorada dele. O Duzão falou que o cara chegava em Porto Seguro, sentava na mesa, as meninas vinham e falavam: você vai pro meu quarto daqui a pouco. Só que o Sócrates pegava isso e zoava. Ah, meu irmão, quem você fala que o meu irmão pinta unha. Eu falei: ah, mas ele pinta unha, mas jogava muito mais que você. É, mas ele foi titular da Copa. Eu falo: ah, você foi titular da Copa porque você era amigo do Zico. E parecia uma briga, assim, mas ele era demais. Tanto que quando acabou o programa, ele veio assim, ele levantou, me deu um abraço, me deu um beijo e falou: tá vendo, Cajuru? A gente não brigou. Aí o Cajuru começou a rir, tá? Aí que depois, na sequência, acabou rolando tudo pra não dar certo, né? Mas ele era esse cara. Ele sentava assim, brincava. Ele entrava no restaurante, ele cumprimentava da faxineira ao dono do restaurante, todo mundo. Eu nunca vi ele negar uma foto, um autógrafo, negar assim várias vezes. A gente entrar no restaurante, sentar na mesa, tem que ficar tipo 15, 20 minutos esperando ele, porque ele tava na porta, porque tinha 2, 3 corintianos conversando com ele na porta e ele ficava horas. Que legal, né? Deixasse. O cara nasceu para isso, né, Felipe? Porque tem gente que nasce para isso, né, cara? E é tão interessante que essa desenvoltura dele, porque todo mundo falava que ele era brincalhão. Entendeu? Sim. Era dureza. Eu acho que talvez essa característica boêmia, não é boêmia dele, não era da night, mas era que, como ele bebia e fumava bastante, então ele sabia. Ele falou o seguinte: cara, é curtir a vida. E era o que ele curtia a vida. Jogava futebol. Tanto é que o pessoal até falava, ele até falava: eu jogo, eu bebo, fumo e jogo. E deixo claro. Ele tinha um negócio. Não, ele falava assim: eu bebo, fumo e penso. Entendeu? Ele tinha. Era isso, era a fase dele. Ele nem falava jogava. Eu falei: eu bebo, fumo e penso. Entendeu? Não, jogar era brincava, outra coisa. A gente brincava, ele falava assim: ele falava: não, melhor jogador fui eu. Meu irmão foi melhor atleta. Eu sempre falava. Perfeito. Porque, perfeito. Na verdade, é, né? Você falou: o Raí não bebe, o Raí não fuma. O Raí sempre foi um atleta, o cara sempre se cuidou e tal. É, apesar que o Sócrates, assim, se olhava pra ele e falava: cara, o cara, se entrar em campo hoje, ele joga. Porque é que ele sempre foi magro, né? O Raí é mais forte. Então o Raí é um cara que precisa se cuidar mais, porque o Raí pra engordar é mais forte, porque o Raí é mais forte que ele. Mas, é assim, ele sempre falou isso, a gente sempre conversou, ele sempre, lógico, brincava, mas sempre falava do irmão dele. Ficava bravo quando a gente falava sério, assim. Ele falava: meu irmão foi muito sacaneado em 94, porque não tinha como. Em 92, o Raí não era o melhor jogador do Brasil. Talvez ele tivesse entre os 5 maiores do mundo. O que o Raí fez contra o Barcelona? É, o cara não fez. O cara não pegou e ficou no canto dando
dando toquinho. 5 minutos de jogo, o Raí. Era o melhor momento do Raí. Era o melhor momento do Raí. Cara, 5 minutos de jogo, o Raí deu um chapéu de calcanhar no Guardiola, na final. E ele falou, fiz isso pra mostrar pros caras que a gente não tava com medo deles. Tinha que impor. Então, quer dizer, o cara que se impôs. 92 jogou o que ele jogou. 93 jogou pra caramba. Na França, ele é mais ídolo do que o Ronaldinho Gaúcho. Olha que incrível. E óbvio que o Ronaldinho jogou muito mais com o Raí. Sem nem dúvida disso. Pra mim, o Ronaldinho Gaúcho é... É que eu não vi o Zico jogar, não vi um monte de gente jogar. Mas tirando o Pelé e Garrincha, pra mim o Ronaldinho Gaúcho é o maior. Romário. Eu vou falar um negócio pra vocês, que vocês vão gostar do que eu vou falar, né? A única vez que eu torci pro São Paulo de verdade mesmo foi nesse jogo aí, São Paulo e Barcelona. E sabe por quê? Porque o técnico do Barcelona era um tal de Johan Cruyff. E dispensa comentários. Só que este cidadão, ele falou que, né, não sei se por estratégia ou não, mas aí até aí, pô, tinha o primeiro título do São Paulo foi em 92, é isso? 92. 92. Eu tinha 19 anos. Então, estava pouco ligando para esse tipo de estratégia ou não, né? Mas eu, como brasileiro, fiquei chateado com o que ele falou. Porque ele falou que o futebol brasileiro tinha acabado. Johan Cruyff falou isso. Falei, vocês vão tomar um coco do São Paulo. E foi o que aconteceu. E realmente, nos outros dois mundiais, eu torci para o Milan e torci para o Liverpool. Perdeu, mas esse aí, São Paulo e Barcelona, eu torci para o São Paulo por causa disso aí. Você falou essa história aí de mostrar que não tinha medo, né? Que o Raí já deu logo uma coisa, e também é consequência da declaração do senhor Johan Cruyff. Não, eles não foram na coletiva, né? O que ele falou. Na coletiva de imprensa antes do jogo foi o Raí e o Tele, o Cruyff e o Stoichkov não foram. Eles não apareceram. E aí tem uma... Isso o Pintado me contou, eu pus no livro assim, que o Pintado falou que perfilou, né? São Paulo e Barcelona aqui. E aí o Pintado é pilhado, né? Vamos São Paulo, gritando assim. Aí ele falou que a hora que ele olhou pro lado, tava o Koeman. Era um cara, meu, 2 metros de altura. 5 de largura, assim, o Pintado olhou pra ele, assim, olhou pra cima. Aí o Koeman olhou pra ele, ele virou, olhou pro cara, vamos São Paulo! Começou a gritar pro cara, falou, não vai afrouxar aqui, não. E aí o Pintado falou, pô, a gente lá, meu, entramos no jogo assim, todo mundo arrumando o time, o Palinha veio e falou, o uniforme dos caras bonito pra caramba, aí o outro, meu, se viu a chuteira que o cara tá, São Paulo já... Aí eles... Não, peraí. Agora é 11 contra 11, vamos jogar. E aí o Raí, percebendo isso, dá esse chapéu. Então o Sócrates falava isso. Ele falou, cara, em 94, era lógico que o meu irmão tinha que ser o titular. É que deu sorte que ganhou. Quer dizer, deu sorte não, né? Ganhou porque tem um tal de Romário aí que... Acho que jogou um pouco, né? Que tal chegou... De Chegou no embarque e falou assim, relaxa que eu vou trazer a Copa pro Brasil e trouxe, né? Porque o Romário jogou. Esses dois mundiais do São Paulo é o meu maior remorso que eu tenho de vida, tá bom? Não pela São Paulo foi campeão, a felicidade que fosse, mas o remorso é porque eu deveria estar lá no Japão. E eu não fui por orgulho, entendeu? Pô. Porque a Michiko é uma diretora na época do São Paulo, era a dona da Mizuno aqui, representante da Mizuno aqui na América do Sul, e a Mizuno tinha uma parceria muito grande com o pessoal de São Paulo, até com os jogadores da seleção e tudo mais. Sim. E a Michiko, por ser esse contato de São Paulo, por isso que eu conheci muitos jogadores de São Paulo dessa época, do time de ouro, do Cilinho, com toda essa garotada toda, ela me convidou, e aí Marcão, vamos pro Japão? Aí eu me solto essa, né? Se meu pai não pode pagar essa viagem, eu não quero ir assim, dessa forma. Gente, eu ia pro Japão na delegação de São Paulo, você não tem ideia. E eu recusei, eu falo, gente, é o pior do meu remorso hoje de ter pensado dessa maneira. Eu não me arrependo na época, tá? Mas eu falei, gente, olha só a oportunidade que eu perdi, olha, entendeu? Tem coisa que você não dá. Então, assim, eu falo isso, que eu tenho maior remorso também. Eu recusei um autógrafo do Pelé. Olha, encontrei o Pelé no restaurante. Encontrei o Pelé no restaurante com meu pai. Estava eu, meu pai, minha mãe e minha irmã. E aí meu pai viu ele entrando e falou, vamos lá. Minha irmã e minha mãe ficaram na porta, eu fui com ele. E aí, cara, a hora que o Pelé levou... A gente estava sentado na mesa. Quer dizer, ele estava sentado na mesa. Aí meu pai foi falar com ele, ele simplesmente levantou.
chamou um garçom e mandou o garçom colocar duas cadeiras pra gente sentar, porque a gente era convidado dele pra almoçar. Caraca, que legal. Cara, eu fiquei assim, tão estático, que ele falou, e aí, você quer um autógrafo? Eu falei, não. Só que só pra vocês terem uma ideia, eu fiquei tão fora de mim, que eu fui me recuperar. Você travou? Travei. Porque eu saí, aí eu fui voltar pra casa, e normalmente eu ia na banco da frente com meu pai, minha mãe e minha irmã atrás, que a gente ia conversando. Meu pai veio no carro falando, pô, você tem noção do que você fez? E minha mãe, percebendo como eu tava, pediu pro meu pai não falar mais nada. Eu fui me recuperar, tipo, 5, 6 horas depois, que eu fui voltar ali, porque eu acabava de ver o Pelé. Como diz a molecada, você bugou, velho. Sim, e que o Pelé chamou eu e meu pai para almoçar com ele. Caraca, que maravilha. Esses momentos de ídolo que é complicado, a gente não quer, muitas vezes a gente não quer atrapalhar o cara no dia a dia dele, entendeu? Eu tenho muito respeito disso, de encontrar pessoas famosas e falar, cara, já vi o cara pessoalmente, mas não querer ser tiete nesse momento. Mas a gente aproveitou essa época do Raí, que você tá falando de 90 e poucos no Raí. Eu tenho foto com o Raí, porque eu fui jantar quando ele ainda era casado no casamento, aquele primeiro casamento dele. Eu fui jantar, eu namorava com a filha da Mitico nesse ponto, então a gente foi para um restaurante japonês, era o Raí com a esposa, eu não sei como é que ela chamava, Cintia, eu acho que sabe. Hã? Cristina. A primeira Cristina, eu sei porque é o nome da minha mãe. É, a Cristina, e eu com a minha namorada e a Mitico. Então, ter foto com o Raí jantando assim no mesmo restaurante, e no auge do cara, são coisas assim que cara... Eu vou te falar assim, eu travei essa vez do Pelé, mas eu teve uma vez em 91, São Paulo tinha ganho de 1-0 do Goiás, num sábado. Aí no domingo eu fui com meu pai, com a minha mãe, com a minha irmã almoçar no Porcão, que tinha em São Paulo. Porcão. Cara, tô sentado assim na mesa, de repente, minha mãe só olhou e falou assim, esse aí não é o Raí? Passou do lado da mesa. E aí eu, cara, louco, eu olhei. A hora que ele saiu assim da mesa, que ele virou pra ir pra mesa dele, eu vi, tava o Zete, Antônio Carlos e o Nelsinho. Caramba, Deus, né? O time titular de São Paulo. Cara, eu vi, aí o garçom passou do meu lado, ele olhou e falou, meu, os caras. O cara foi... Garçom, gente boa pra caramba. Pegou uns papéis assim do Porcão, me deu uma caneta e falou, vai lá. Caraca, que legal. Cara, falou, vai. Eu falei, então tá bom, eu fui. Cara, eu levantei na cara de pau, fui lá, os caras estavam com mulher, com filho, tava nem aí. Eu falei, ah, desculpa, eu sou fanático. Tirando o Nelsinho, que foi... Não, o Nelsinho não, o Antônio Carlos, que fez assim, ó. Devolveu, usou. O Zé, pô, que legal, bacana, seu nome, pô, você gosta, você viu o jogo ontem e tal. Interagindo comigo na mesa. E assim, mulher, filho, tudo do lado dos caras. Tava nem aí. E o Sócrates nesse jeito, ele também era simpático, porque você imagina o Sócrates andando nos lugares, entendeu? É um cara que não é pequeno para não ser reconhecido, porque o Sócrates, cara, com aquele tamanho e depois, quando ele envelheceu, ele ficou ainda com uma imagem ainda mais icônica, entendeu? É. Não, então, a gente ia no restaurante do lado, que realmente a gente saía do prédio, o cara era encostado, então a gente ia ali para não correr esse risco. Mas ele era assim, é o que eu falei, eu em um ano que praticamente toda terça e quinta eu almoçava com ele, eu nunca vi o Sócrates negar nada. Sim, é lógico que você não pegou essa fase dele quando ele realmente ficou doente, quando ele foi internado. Marcão, vamos dar uma segurada aqui para entrar nesse assunto. Deixa eu só dar uma passada no chat aqui, que já está rolando uma campanha aqui, viu, Felipe? Você Cajuru, vai ter que ajudar nós, cara. Não chama o Cajuru, não. Ah, verdade, você falou depois. Ele até falou que não queria falar do Cajuru. Tranquilamente eu conto, porque não tem nada de grandioso assim, mas para vocês verem como é quem é o Cajuru, porque ele fala que ele é bipolar para dar golpe nos outros. Não, cara. Você não tira o seu chapéu para o Cajuru. Ele não vai aparecer. Se ele aparecer, vai ser espetacular, porque ele é muito inteligente e um cara muito legal de conversar. Só que ele vai marcar com vocês, ele não vai aparecer.
Nem falar isso. Semana passada teve um ex-jogador do Corinthians, que eu não quero nem falar o nome dele para não dar moral, que fez isso com a gente. É da época do senhor Sócrates, do senhor Zenon, do Juninho. Mas enfim, depois eu te falo quem foi. Que... Mas ele é um cajão para a política, né? O cara combinou, confirmou tudo direitinho. No dia deu ok, depois sequer mandou uma mensagem e apareceu quinta-feira lá no Itaquerão. Ou seja, o cara tá bem, entendeu? Não aconteceu nada, mas beleza, vida que segue. O Cajú foi quase a mesma coisa, cara. Quase a mesma coisa. A gente foi no aeroporto buscar ele e ele, 3 dias depois, ligou pro Diguinho e falou: não marquei com vocês. A gente tinha e-mail, tinha SMS, tinha um monte de coisa. Messenger na época, né? O Windows. Uhum. Tinha tudo confirmando dele. Ele mandou o voo que ele vinha. Bizarro. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Vamos lá. Olha, ter visto Sócrates jogar faz ser velho valer a pena. É verdade. Tanto eu sei que aquela derrota do São Paulo contra o Corinthians com um dos gols do Sócrates, a gente sabe o quanto faz ser velho valer a pena, porque a gente foi destroçado naquele jogo. É o que eu falo, cara. Às vezes eu brinco assim, eu falo que eu tenho maior inveja do meu pai, porque meu pai viu Pelé jogar, meu pai viu Zico, meu pai viu a seleção de 82. Meu pai viu o rolo, quer dizer, meu avô viu o rolo compressor, meu pai não viu, né? Meu pai viu uns grandes times, agora imagina como ele sofre, aí vem o Reinaldo, lateral esquerdo. eu vi alguns times grandes desses aí que você falou também, Felipe, mas eu também tenho inveja do meu pai, que pegou a Copa de 70, os anos 60 também, que tinha grandes, ele pegou as academias do Palmeiras, enfim, meu pai também. Pegou grandes times aí, ó. Depois do Sócrates, nunca vi ninguém usar o calcanhar com qualidade e recurso. Realmente era um diferencial dele. Como recurso, que essa como é a recurso, palavra. Né? Como recurso. Qualidade e recurso, é isso recurso. Mesmo. Uma palavra bem importante para essa qualidade dele. É verdade. Aí. Ele treinava muito, tá? Não era à toa, não. É isso aí. O cara que escreveu, não sei o que o Rafael Júnior quis dizer aqui. O Rafael. Ele escreveu um livro do Sócrates, sim, mas não fui eu. Escrevi do Tele Santana, não do Sócrates. Exatamente. O que o Rafael Bruno, grande abraço. Rafael Bruno é um parceiro nosso lá do Sul. Ele é do podcast Na Marca do Pênalti. E ele aqui, que o Felipe fez o livro do Tele Santana, Rafael. Grande abraço para você, meu amigo. Numa época inexistente, hoje, terminava o treino no Parque São Jorge e os caras iam para o Bar da Torre e interagiam diretamente com os sócios. Ele chegou a comentar alguma coisa disso? Não, assim, tinha um assunto que ele não falava muito. Assim, basicamente o que a gente falava era futebol, né? Tinha muita brincadeira entre eu e ele, porque quando o Marcelo Caso também estava... Porque o Valmir era palmeirense, mas não era muito, muito ativo, né? Ele torcia e tal, mas não era um cara conhecedor. O Caso conhecia muito de futebol. Uhum. Só que o Caso almoçava muito pouco com a gente, né? Então, praticamente, o assunto era ou o projeto deles ou o futebol. Mas ele não falava muito sobre bebida, nada. De vez em quando ele citava, porque uma vez a gente estava no Pinguim, lá em Ribeirão, tal, mas era isso. Bom, nunca falava. E ele falava com vocês nessa época... Ele já se falava um pouco de política nessa época, marcante todas as épocas dele. Tanto é que tinha uma imagem que eu lembro do Sócrates hoje, e eu, como garoto, não iria lembrar o porquê daquela imagem, nem ia ter consciência para alguém que poderia ter explicado, que é aquela vez que ele entra na Copa do México com uma fita na cabeça. Eu nunca imaginaria que aqui ele estava fazendo uma coisa contra a situação de uma situação dos trabalhadores no México que o governo estava fazendo. Olha só, ele se envolvia em tudo. Ele se envolvia em tudo de política, porque ele era afiliado aos partidos trabalhadores, e todo mundo sabia o quanto ele era amigo do... Tanto é que ele falou um dia, eu queria trabalhar com o Hugo Chávez, com o presidente Hugo Chávez, ele falava isso e tal. Uhum. E uma das coisas que ele reclamava lá na Itália era exatamente isso.
eu não dei certo na Fiorentina por causa que a política lá era, eles eram do não sei o que cristão, e eu era do Partido Socialista Brasileiro, do comunista italiano, e nunca ia dar certo, então eu fui muito maltratado. Não. Ele sempre misturava a política com a situação dele do dia a dia. Eu acho que não pelo seguinte. Primeiro que, para ele estava feliz, porque na época o presidente era o Lula, né? Então, com certeza. Ele estava feliz. Sim. Mas também, assim, a gente ali não tinha muito. Eu sou zero de política. O meu posicionamento político é o seguinte. Eu odeio o PT, ponto. Agora, assim, se vier um aluno de 15 dias de ciências políticas sentar para discutir comigo, o moleque me dá um nó. Eu não entendo nada. E aqui a gente também evita, viu? A gente não entra muito A gente nem entra nesse assunto porque nem merece, entendeu? A gente não se envolve. Falar de futebol, de história, de resenha e de zoeira. Isso que a resenha do Sócrates é que a vida do Sócrates, como ele fez essa ele participou dessa democracia, é muito marcante essa posição dele. Não, da democracia, sim, ele falava que o Corinthians estava muito mal, que eles precisavam se posicionar, que ele. Ele foi um dos caras, né, que encabeçou tudo, porque o pessoal gostava muito dele, porque ele era muito inteligente. Ele fez medicina obrigado pelo pai, né? O que salvou o Raí, né? Porque o pai não acreditava que eles podiam ser jogador de futebol. Então o pai obrigou ele a fazer medicina, quer dizer, obrigou ele a fazer uma faculdade, ele quis fazer medicina. E aí, como ele se deu muito bem no futebol, meio que livrou o Raí, que o Raí não precisava fazer faculdade. Porque ele falou, bom... O Sócrates deu certo, quem sabe o Raí deu certo, e realmente a gente viu, né, que os dois, nas suas épocas, deram certo, porque, assim, acho que não tem muito que comparar o futebol do Raí e do Sócrates, porque acho que são posições diferentes, mas, sem dúvida nenhuma, o que os, na época, na década de 80, o Raí e o Sócrates foi, na década de 90, o Raí foi também. Né, o Raí foi um dos outro irmão jogadores. Também tentou ser jogador, né, também, o outro irmão, né? Ele nunca falou assim de um outro jogador. Como é que eles chamam? Rainan? Raimar. Ele tentou ser jogador de futebol também, mas sem nenhuma expressão também. Eu lembro. Tinha Raimar, Ribamar, Raí. Acho que o único. Se eu não me engano, a família são sete. Depois o Duzão pode até me corrigir, mas se eu não me engano, a família dele são sete irmãos e só o Sócrates que não tinha nome com R. Que era só o Sócrates. Nossa, tem um negócio assim mesmo. Pode pesquisar. É tudo, a família Vieira de Oliveira, né? Era Raí, Ribamar, Raimar, aí o Sócrates, aí tinha mais um, aí eram só homens, né? Então, assim, ele não fala mais de política, não. E aí, até porque você falou da doença, não, eu não convivi com ele no período ruim da doença dele, quando ele realmente definiu e infelizmente faleceu. Mas eu te falo, cara, eu tava assistindo, acho que foi até um jogo que o Corinthians foi campeão, né? Era uma final de Campeonato Brasileiro, ou era o último jogo que o Corinthians ganhasse, ia ser campeão, acabou sendo campeão. Foi quando ele morreu. Cara, eu tava... Isso mesmo, e logo na sequência teve um Palmeiras e Corinthians, que todos os jogadores, inclusive alguns jogadores do Palmeiras, ficaram com aquele símbolo que terminou ele, né? Do punho levantado. Isso. Eu me lembro disso. Teve um Palmeiras e Corinthians logo depois que ele morreu. Então, aí teve o dia que ele morreu, o Corinthians foi campeão. Isso eu lembro. O Corinthians foi campeão brasileiro no dia que ele morreu. Cara, eu tava em casa, eu chorei assim, porque, puta, cara, virou um amigo. Eu posso tranquilamente falar, até no livro do Tele eu falo um pouco disso, quando eu começo a falar, porque o livro do Tele eu falo só do Tele no São Paulo, mas tem um pouco que eu falo do Tele na seleção. E eu falo que o Sócrates falou, cara. Por exemplo, uma coisa que marcou muito, uma conversa que a gente teve muito séria, que a gente falou, e nesse dia tava engraçado que só tava eu e ele. O Guga tinha almoçado com a gente, tinha que sair rápido para resolver o negócio do filho dele, o Cajuru não tava. Não era sempre que o Cajuru vinha, o Duzão e o Sócrates vinham, mas o Cajuru não era sempre que vinha. E eu não lembro por quê, mas tava no final do almoço, só tava eu e ele. Eu falei, cara, você tava lá, o que aconteceu em 82? Ele falou assim, olha, se a gente estivesse jogando hoje, desde aquele dia até hoje, a gente não ia ganhar aquele jogo. Aquele jogo, assim, não era. Ele falou uma coisa pra mim clássica. Ele falou assim, você imaginaria que o Toninho Cerezo ia errar um passe? É igual em 86, quando ele fala. Ele falou assim, todo mundo fala, né, porque o Zico bateu o pênalti. O Zico não perdia pênalti. E outra, amigo... O Zico, em 86, ele não era o melhor jogador do Brasil, ele era o melhor jogador do mundo.
O Zico não estava melhor frio, né, cara? Ele não estava aquecido. Tanto é que o Sócrates em 82, em 83, ele foi eleito o melhor jogador do sul-americano. E essa eleição, melhor jogador sul-americano, era compatível, que como os jogadores estrangeiros não poderiam ser eleitos melhores do mundo, era como se fosse o melhor do mundo, porque era fora da Europa o melhor jogador. Então, em 83. Aí o que ele falou, por exemplo, é o que ele falou dos dois. Ele falou, tanto em 82, você nunca imaginava que o Cerezo ia perder, como em 86. Ele falou, cara, em 86, se eu bato o pênalti e erro, sabe o que eu ia falar? Ah, tinha que ser o Zico. É. Não botou o Zico. Então, assim, o que o Tele fez? O Tele fez o que qualquer ser humano ali faria na... Quem é o camisa 10 da seleção? Zico. O que, que o Zico é nessa Copa? O Zico é um dos melhores jogadores do mundo, se não, na época, não era o melhor do mundo. O Zico. Porque quem que concorria? Era ele e o Platini, na época. Era o Platini, que era um puta do jogador, não estamos desmerecendo. E o Maradona, né? E o Maradona. Que, lógico, né? Num ranking assim, o Maradona é o segundo melhor do mundo. Mas assim, o Zico ali, se não era o melhor do mundo, talvez assim, quem é, sei lá, o Maradona fosse melhor que ele, talvez, um ou dois. Ninguém ia esperar isso acontecer, né? Então, o Zico ninguém ia esperar, entendeu? Ele falou, cara, a Itália chegou. Ele só reforçou aquela história que craque perde pênalti, né, cara? É absurdo. É o que ele falou, a Itália chegou desacreditada, ninguém imaginou que a Itália ia ganhar, a Itália foi lá que foi campeã do mundo, foi um jogo que deu tudo errado, né? Ele você perdeu imaginar antes, que... E você imaginar como a história tem alguém. Como é que o pessoal fala? Eu não sou religioso, mas tem algumas frases que caem que nem uma luva. Que quando eu falo que Deus escreve torto por linhas, escreve certo por linhas tortas. A história do Rossi, ele veio totalmente desacreditado da Itália. Ele tinha sido preso, quase banido. Entendeu? Ele foi recuperado, pediram para ele voltar. Ele voltou, não marcou nenhum gol até aquele jogo. E depois daquele jogo que ele destruiu o Brasil, ele foi o artilheiro, porque ele marcou um gol atrás do outro, depois foi o artilheiro da Copa. Ninguém nunca ia imaginar que um jogador que estava parado, acho que 2 anos que não jogava bola, ia chegar na seleção e iria fazer aquilo que ele fez. Então é inacreditável, era para dar tudo errado. Acho que era exatamente o que a Itália deu. Deu tudo certo na Itália, já estava escrito o que ia acontecer. Sim, e é o que ele falou. Não tinha vaidade, porque todos os caras eram amigos. O Tele conseguia, e depois a gente viu isso no São Paulo, né? O Tele conseguia, da forma dele, bravo pra caramba, dando bronca pra caramba. É o que ele falou, o Tele era bravo, dava bronca, xingava, a gente tirava sarro do Tele, tudo mais. Só que o Tele conseguia, de um jeito, de fazer os caras jogarem sem vaidade. Tudo bem que hoje o Tele não seria técnico, né? Com Neymar, Robinho, esses caras aí, o Tele hoje não seria técnico. Não, ele não teria fígado para aguentar isso aí hoje. Ele não teria, aquele estilo dele, ele não teria fígado para... Eu convivi com o Tele por causa dos anos 90, do São Paulo campeão mundial. A gente convivia isso, a gente levava bronca. O Tele dava bronca em todo mundo, até em visitante. Porque é aquele negócio... todo mundo tem horário, todo mundo tem que respeitar horário, todo mundo tem que ter certinho. Ele briga com você se você... O Ronaldão, quando ele começou a ganhar dinheiro, ele foi comprar um carro, porque o Ronaldão ele sempre andou na estica, sempre bonitão, de terno e tudo mais. Ele foi comprar um carro e na época um Monza Classic, era um puta de um carro, era o carro da hora. Ele foi comprar o carro, ele falou, você não vai comprar esse carro. Você tem que entender que você começou a ganhar dinheiro agora, você tem que comprar um carro simples, não é hora de você esbanjar com um carro moderno desse negócio. Ele dava bronca em tudo. Ele se envolvia em tudo. É, porque ele falava que vamos ser mais simples, porque vocês se perdem com essas coisas, entendeu? Assim, agora o Ernesto Santana vai falar, senhor Rioli, só um minutinho que eu estou aqui para falar do nosso amigo Rafa Bolado, que está aí. O Rafa, viu, o Felipe, é um santista aqui do nosso grupo. Hoje, infelizmente, ele fica entre São Paulo e Minas e ele estava no trajeto aqui para São Paulo e não conseguiu chegar a tempo para subir aqui para a nossa live. Mas ele tem um bordão que é metralhadora de amor e ele está mandando aqui metralhadora de amor ao doutor Sócrates. Grande Rafa Bolado, abraço, meu amigo. É isso aí. E um comentário aqui que eu guardei e terminou que a gente comentou aqui, mas eu acho que é importante deixar registrado aqui do Tony, né, que é o nosso corintiano que também teve um imprevisto e não pôde participar. O Sócrates era diferenciado e nunca quis envolver na política do grupo.
somente na democracia, eu imagino aqui que é a democracia corintiana, né? Que era algo extra ao clube, né? Era do elenco, né? É, ele nunca falou nada de política e tal, ele sempre foi muito, muito tranquilo nesse ponto, até porque é o que eu falei, a gente também não chamava, e isso assim, se ele começasse a falar de política, eu meio que queria falar sozinho, porque eu não conhecia nada, não sei se o Marcelo e o Palmeira, a gente nunca falou, também não sei o conhecimento dele, mas ele falava muito assim, nessa época, falava do Tele, né? A gente tava falando aí do Tele, pô, quando eu fui entrevistar os caras, eles me, acho que foi o Pintado, ou o Raí, não sei, que me contou que o... você sabe que é membro do grupo do WhatsApp. Puxa, eu tenho 15 grupos do São Paulo. E o Toninho Cerezo chegou no São Paulo, todo mundo sabe, já consagrado, 32 anos, final de carreira, já ganhou tudo. É. E ele gostava de moto, e o Tele não gostava. Olha o que o Cerezo fazia. O Cerezo vinha de moto da casa dele, deixava a moto no shopping, pegava um táxi no shopping, pagava tipo R$5 hoje, pro Tele ver ele chegando de táxi. Depois ele pegava um táxi... Deixou o quê? No West Plaza, por ali? Devia deixar no West Plaza na época, né? Ou no Shopping Matarazzo. Provavelmente no West Plaza. É, eu acho que o Bourbon não existia. Provavelmente no West Plaza. Não tinha o Bourbon ainda, que era o Shopping Matarazzo na época. É, que era pro Tele não ver ele chegando. Então o Tele tinha isso o Sócrates contava. O Tele tinha essa aura de conseguir colocar todo mundo, não tinha vaidade, todo mundo sabia a importância que tinha lá. É lógico, que o Sócrates falou, é lógico que a gente sabia quem eram os grandes craques e quem eram os bons jogadores. Apesar que aquela seleção, os 11 titulares eram craques, mas tinha os reservas que não eram geniais, eram bons jogadores, lógico, craques até, mas não eram os geniais como o Cerezo, o Falcão, o Sócrates, né, Éder e tudo mais. E é o que ele falou assim, pô, o Tele tomou muita porrada, né, de imprensa sem necessidade, porque ele montou o que tinha de melhor, talvez, mas no lugar do Serginho tinha que ter ido o Careca, mas o Careca estava machucado, então tinha que ter colocado o Reinaldo. O Reinaldo ou o Roberto Dinamite também, mas é um, né, um jogador. E é o que ele falou, cara, ali, se pegasse a gente e falasse, se o Tele pegasse a gente e falasse, entra aí, faz o que vocês quiserem, a gente sabia o que fazer. Então eles jogavam. Até que o Chulapa, que entrou no lugar do Careca, foi super importante em 82, entendeu? Certo. E os caras sabiam. Então, tem um gol, eu confesso assim que, né, na época não tinha tanto YouTube pra gente ver, e pô, em 82 eu tinha 2 anos, 3 anos. Mas ele fala de um gol do Brasil, que é maravilhoso, do Brasil e Argentina, que é o gol do Júnior. Uhum. Que a bola vem assim, que o Zico nem toca na bola. A hora que ela vem assim, o Zico só dá um tapa, enfia no meio de 4 zagueiros com o Júnior. Isso aí os caras treinavam no Flamengo. Ele já sabia que o Júnior ia estar ali. Né, o Sócrates também, né, tem um gol que ele abre assim, que ele faz, que vai cruzar e bate no gol e faz o gol. E ele falou, pô, isso Rasteirinha. Fazia pra caramba nos jogos, tal, de chegar na linha de fundo. Porque, né? E esse dia, Felipe, esse dia aí do Brasil e Itália, no Sarriá, meus pais são pernambucanos, eu tinha 9 anos, eu estava em Recife, eu me lembro até hoje, cara, eu chorava, literalmente chorei como criança, porque eu era uma criança, eu chorava nesse dia, que foi, eu acho que o dia que eu mais chorei por causa de futebol foi nesse dia aí, porque realmente eu... Dinosoff. Exatamente, Dinosoff. Melhor goleiro do mundo. O Dinosoff pegou naquele dia, foi um negócio impressionante, foi absurdo. Tinha Dinosoff, Altobelli, Cabrini, Colovati, Bruno, meu Deus, o ponto esquerdo, Bruno Conte. Era um timaço também, o Daita, Graziani. Mas impressionante que a gente, você contando aí a história do Pintado e tudo mais, a gente entrevistou, depois da entrevista que a gente fez com você, Felipe, uma ou duas semanas depois, a gente entrevistou o Pedrinho Vicençotti, né? Foi lateral esquerdo e ele estava naquele elenco, ele era reserva do Júnior, né? E jogava na época, ele estava jogando no Vasco, mas ele teve uma grande passagem pelo Palmeiras também. Foi muito legal a live com ele. E ele comenta que ele tinha... Minto, ele já estava... Se eu não me engano, ele já estava no Catânia, e ele tinha alguns contatos lá, e os caras já combinando
do voo de volta, porque eles tinham certeza que eles iam perder para o Brasil. Eles não tinham nenhuma dúvida, porque o Brasil vinha atropelando todo mundo, né? Tinha passado bem para a Argentina, a primeira fase foi bem para caramba, todo mundo é a seleção, puta, depois de 70 é essa, não sei o que lá, e deu no que deu, né? Aí, o Brasil ganhou de times muito importantes da época, porque não foi um grupo fácil. Jogar contra a Rússia, jogar contra a Argentina, jogar... Não era um... Porra, para você passar pelo... Como é que chamava aquele goleiro lá da Rússia que era Dassaev. Dassaev. Pelo amor de Deus, era uma dureza para marcar gol contra aquele goleiro. Assim, né? Os caras, apesar de não ter televisão como tem hoje e tal para ver, mas, meu, os caras da Copa do Mundo acompanhavam o futebol brasileiro, sabiam, né, o que era o Cerezo, quem que era o Falcão. Então, assim, os caras já tinham noção do que esses caras jogavam. E aí, por exemplo, o que o Sócrates falava, né, é a diferença entre o... Meu pai fala muito isso, né? A diferença entre o craque e o jogador comum. Pô, só que ele falou, o gol que eu fiz lá, eu fazia muito. Por quê? Chegar na linha de fundo, qual que é a jogada ideal? Você vai na linha de fundo e cruza pro meio pro centroavante. Então, todo mundo tá no centroavante. O cara pegou e enfiou no gol. Porque ele tinha essa genialidade de olhar e falar, pô, pensar rápido e vou jogar ali e fez o gol. Mas é o que ele falou, assim, hoje... Falou, cara, se jogasse mais 10 anos, 10 jogos... Ele falou assim, a gente brinca muito, né? Os deuses do futebol não queriam, mas aquele jogo é isso. Ele falou, tem jogo que não dá para acreditar que você vai ganhar, que você vai perder. A gente tinha uma confiança, não tinha vaidade, era confiança mesmo, a gente sabia. Né? Diferente, por exemplo, que nem uma vez eu vi uma entrevista do Elano, ele falando que o Leão estava dando uma preleção lá, o Robinho começou a rir, falar, desencana, a gente vai ganhar esse jogo mesmo, tal, e todo mundo riu. Cara, se o Robinho faz com o Tele, ele não joga mais no Brasil, não é no Santos. E o Leão é bravo pra caramba. Então, olá, assim, não tinha. O Fabiano Freitas aqui, a gente também agradece aí, Fabiano, pelas suas palavras aqui. Obrigado aí pela moral. O Rafael Bruno falando um negócio interessante também, ó, o Sócrates é um dos personagens do livro Democracia Futebol Clube. Escrito por Roberto Jardim, foi feita uma seleção de goleiro ao atacante, jogadores como o Churran, o Varela, né, o Bidulho Valera e outros jogadores. É, realmente, o Magrão estava num outro nível, né, cara? O Zico jogou 2-3 vezes mais que o Maradona, metralhadora de amor ao Galinho. Eu concordo com o Rafa. O Zico tem uma extensão maior de jogador como o melhor jogador, mas o Maradona, em muito espaço de tempo, ele dominou. Assim, eu fico com a opinião que, para mim, o segundo maior jogador da história é o Maradona. Eu vi os dois jogar e o Rioli também viu, obviamente, cada um tem sua opinião. Mas eu vou te falar que eu sou mais Zico do que Maradona. Que o Zico não teve o Mundial que o Maradona teve. Essa é a verdade. Exatamente. Mas, enfim. Foi o Mundial. Um deles foi o Mundial de 86, né? Então, exatamente. Mas em campo, eu ainda acho que o Maradona jogou mais que o Zico. O time do Flamengo, do Zico, do começo dos anos 80, para mim é o melhor time, o segundo melhor time da história do Brasil, é o Palmeiras. É o Palmeiras da Parmalat, aquele Palmeiras, o melhor, acho que eu não sei o ano, o Ernesto que sabe. 93, e tal. O melhor time da história era o do Flamengo. E eu acho que o segundo melhor time da história era o Palmeiras Parmalat. Aquele time do Flamengo era absurdo, né, cara? Que era, mas eu vou te falar que para mim ainda o melhor time de todos são os Minutos. Os Minutos também eram... Não, tiveram vários times, né? Os nossos pais sempre colocaram algum time do Santos, né? Da época de Pelé. É que então... quando tem Pelé, a gente nem comenta. Mas, cara, não é ser clube. Inclusive, o Palmeiras de 96, eu não fui no estádio por assim, putz, eu tinha um grande amigo na escola que era palmeirense doente, ele ia, a gente ia com ele, a São Paulino, ia corintiano, ia com ele, lógico, a gente com camisa preta, branca, sem falar, pra ver os caras jogar, porque era impressionante, meu, Miller, Djalminha, Rivaldo, era impressionante os caras jogar. Mas eu ainda acho que os menudos, o problema dos menudos é que eles jogaram muito pouco, né? Porque em 87, cara, que veio de 96, foi só. O 96, o 96 é um ano só. Por isso que eu falei. Foi um ano, foi basicamente. O time do São Paulo, pra mim, é o terceiro melhor time.
É que terceiro fica muito longe. Então, para mim, eu já vou os dois melhores times, o que conta? Mas e o Guilherme faz aquela besteira de voltar para o São Paulo, não é porque voltou ao São Paulo, né? Mas é que no contexto ele estava tão encaixado ali, tão certinho, tão indo bem e tudo mais. Mas aí o dinheiro falou mais alto e, infelizmente, hoje a gente, todo mundo sabe a situação que o Miller tá, mas paciência, né? O Miller, eu vou te falar, se você chamar ele para dar uma entrevista por menos de R$700, ele nem atende o telefone. É, isso, uma vez eu comentei, eu estava conversando sobre isso, né, que alguém me atentou nisso, né, porque a gente aqui conversa sobre história, jogadores e tudo mais, e alguém falou assim, mas você acredita, tem muitos jogadores que vocês não vão conseguir entrevistar. Eu falei, é mesmo, por quê? Ex-jogadores, né? Porque os caras cobram para dar entrevista. Eu falei, gente, mas tem jogador que cobra para dar entrevista? Ele falou, cara, tem um monte de ex-jogador que cobra para dar entrevista. Tem jogador que vive disso, Rioli. Tem jogador bom, não se vou apresentar. Se apresentar em festa, igual modelo que faz, cobra aquele cachê para se apresentar, é que fogo, né? Entre, hoje em dia, com tudo que está esse jornalismo do YouTube, os postcasts e tudo mais, é muito abrangente, né? Pro cara. O cara poderia dar uma maneirada e tudo mais. Opa, mas tem cara que vive disso. Tem cara que não, mas tá certo, não, faz parte, eu acho que faz parte, cada um... Olha, não, o Tony assim, Oi, diga, Felipe, desculpa. Não, eu falo que eu encontro bastante o Miller no Morumbi, ele é um cara muito legal, ele sempre me reconhece por causa do livro e tal, até porque quando ele veio do Torino pro São Paulo, foi meu pai que trouxe, né, então ele sabe, só meu pai já contou pra ele e tal, então ele lembra. Ele é um cara muito legal, mas assim, uma vez eu fui fazer um lançamento do livro, cara... O livro falou R$700. Eu falei, Miller, não vou vender nem R$100 de livro, cara. Como é que eu vou te pagar R$700? Ó, eu gosto de você, você é um cara gente fina e tal, mas, meu, por menos que isso eu não saio de casa. Eu falei, tá bom. O Dario Pereira foi. Pita, Herto, esses caras foram no lançamento do livro. Ó, Dario Pereira, eu num camarote, assisti um jogo no camarote do São Paulo com o Dario Pereira do lado. Nem eu acreditava entrar no camarote assim, falou, a Mitico me chega assim, Marcão, olha pro seu lado. Eu tô sentado lá do Ariel Pereira. Eu falei, Guilherme, você não travou na hora do Pelé? Eu falei, gente, eu tô sentado lá do Ariel Pereira assistindo o um jogo de futebol. Como assim, caramba? Dario, quando eu lancei o livro do Tele, foi no Morumbi, no camarote dos sócios, dos conselheiros, que é o que o seu Homero organiza. E aí, cara, tava sentado na mesa autografando e tinha uma fila gigante. Sei lá, gigante não, vai, tinha, sei lá, umas 25 pessoas na fila pra pegar o autógrafo. De repente, do nada, ficou a pessoa que estava com o livro autografando. Todo mundo saiu. Aí chega meu cunhado, que é São Paulino, e fala assim, ô, tem um cara aí que eu acho que ele jogou no São Paulo. Era que eu olhei pro lado, cara. Sério, eu olhei assim, eu vi quem era, eu peguei meu cunhado, eu tava sentado, eu peguei ele pelo colarinho, desci e falei assim, fica quieto. Não fala o que você acha. Porque eu falei, cara, o Dario Pereira, ele... Puta, não reconheci. Eu falei, mas o cara tá igualzinho, cara. Como é que você não reconheceu? Igualzinho. Aí ele começou a rir, saiu de pé, tira o sarro dele até hoje. E assim, a gente pegou o livro, o dono da editora pegou o livro e deu pra ele. Ele sacou R$50 e deu. Ele falou, não, pra ele falou, não. Ele escreveu, ele teve trabalho e pagou. Eu nunca quis presente, não. Que legal. Eu falei, não, cara, pelo amor de Deus, cara, tudo que você fez pro seu pai, falou, não, você teve trabalho pra escrever, não. E pagou. E pagou isso. Olha só, o Tony coloca aqui, eu acho que é difícil fazer uma estimativa hoje, né? Quanto Sócrates dizer, pelo amor de Deus, é muito difícil, Tony, porque ia ser assim, mais que Cristiano Ronaldo e Messi, com certeza. Faz um paralelo, o Pablo custou R$30 milhões. Nossa, faz um paralelo isso. É isso. Não, o Rafa disse que também teve o Monza Classic, o Rioli. Igual o 86, não era igual carro ao... bom, mas o cara teve meu carro bom. Teve... Esse Monza Classic na época é carro bom. Então. O Rafa Bruno aqui disse que. Meu pai teve o SLE. Tinha o SL, o SLE e o Classic. Meu pai teve Até que essa coisa de carro, o Renato Gaúcho em 83, quando foi pro campeão do Grêmio, lá que foi em 83, o Renato Gaúcho, quando ele chegou no Grêmio, ele veio com um carro que todo mundo queria na época, que era aquele Escort XR3 esportivo vermelho. O pessoal caiu matando em cima dele. Ele chegou na entrevista coletiva e falou o seguinte,
se vocês começarem a encher o saco com a cor do meu carro, eu vou embora agora. O cara na coletiva se apresentando no Grêmio. É. Não, o Zico tem até hoje o carro que ele ganhou da Toyota, em 81. É mesmo? Caramba. Ele pegou o dinheiro, saiu outro dia anual, ele recebeu o carro, aí ele chegou todo mundo e falou assim, ó, seguinte, eu não vou vender o carro e vou dar o dinheiro, eu vou pegar um dinheiro meu, vou distribuir para vocês, mas o carro fica para mim. Aí todo mundo, olha, beleza, aqui é dinheiro. E ele mandou trazer o carro do Japão, ele tem até hoje, acho que é um Toyota Celica, se eu não me engano. Ele até hoje. Legal, ele anda pelo Rio de Janeiro com o carro. Ele saiu no alvo, não é um souvenir, é um troféu, né? É. Maradona não chega aos pés do Messi. Opiniões também. Enfim, a gente já fez até uma live, falou disso aqui, eu também concordo, mas também é uma opinião radical minha, tanto minha como do Rafa, né? Melhor times que Santos de Doval. É, a gente tá falando de épocas, né? Não estamos falando quem foi melhor ou quem foi pior, né? E é questão de. E outra também. Esse time esquece, não dá para comparar. Tem Pelé. Não dá. Avisar o Rafa que o Théo Felipe falou. Vamos excluir no All Concur que o time que o Pelé participou, não dá para a gente colocar em uma balança. Igual lá, vamos discutir o melhor 10. Todo mundo vai tirar o Pelé e vamos discutir o melhor 10, porque não tem o que discutir, entendeu? Eu vi uma entrevista do Pepe uma vez que foi sensacional. Perguntaram pro Pepe qual foi o maior jogador da história do Santos. O Pepe falou que foi ele. Aí o repórter falou, como assim, Pepe? Ele falou, o Pelé não tem o que discutir. O Pelé é de outro país, de outro planeta. De outro planeta, é isso mesmo. No Santos eu fui melhor. Esquece, não tem. Ponto, assim. Ponto. Pra mim é essa filosofia. É discutir futebol... Tira o Pelé e o Garrincha. Como é que pode discutir? Aí é sacanagem, né? Por exemplo, o Messi. Uma pena foi o jogador não ganhar um brasileiro com o Corinthians, né? Isso é verdade. Isso é verdade. Eu não achei pena, não, viu? Três vezes campeão paulista pelo Corinthians, mas infelizmente essa época era do Flamengo. Entendeu? Essa época não dava. No brasileiro era Flamengo. E era uma época que o Palmeiras, por exemplo, não ganhava nada. Foi a época de 76 até 93, meu amigo. O Palmeiras estava na fila. Mas, por exemplo, falar de jogador e tal. Eu me surpreendi, o que eu vou falar agora, eu me surpreendi. Eu fui em 2013, meu cunhado mora na Espanha, a gente foi para a Espanha e a gente foi no estádio do Barcelona. Dentro do estádio do Barcelona falaram para a gente, o Ronaldinho Gaúcho é mais ídolo do Barcelona do que o Messi. Os caras falaram dentro do estádio. E eu não acreditei, eu falei, pô, jamais. Eu falei, não, aqui é assim. A adoração que as pessoas têm pelo Ronaldinho Gaúcho é que o Ronaldinho Gaúcho é o seguinte, se o Ronaldinho Gaúcho tivesse a cabeça do Kaká, ele teria sido o melhor do mundo 12 vezes. Não uma. Mas eu vou te falar, Felipe, que é um papo cabeça. Eu tive também no Camp Nou, no Museu do Barcelona, e me chamou muita atenção, não sei se você prestou atenção nisso também, o seguinte, eu tive lá em 2000, faz tempo, já foi 2009, se eu não me engano, que eu fui para lá. E, cara, me chamou muita atenção o seguinte, que fazia pouco tempo que o Barcelona tinha sido campeão da Champions com aquele gol do Belletti, foi lateral de São Paulo e tudo mais, né? Uhum. E, cara, o espaço destinado no Museu do Barcelona ao Belletti era infinitamente maior que o espaço destinado ao Rivaldo, que jogou muito mais que o Belletti. Né? Então, por isso, eu não me surpreende você me dar essa declaração dos caras terem mais idolatria ao Ronaldinho do que ao Messi, porque é um papo cabeça aquilo ali. Barcelona é um papo cabeça. Né? Cara, eu sempre falo assim, o Ronaldinho é o que era o Sócrates. O Sócrates não foi maior, e olha que o cara foi gigante, porque o Sócrates não tinha cabeça, o Sócrates não era atleta, ele era um jogador de futebol, diferente. O Ronaldinho é a mesma coisa. Imagina o Ronaldinho com a cabeça de um Kaká, de um Cristiano Ronaldo, do próprio Messi. Cara, ele seria 12 vezes o melhor do mundo. Fácil, fácil. Mas não iria. O Rafael que jogou aquele Mundial foi ele. Ele e o Leandro, o Treino expulsou os dois. Exatamente. Aqui o Rafael Bruno, que é lá do Sul, tá e gremista falando. O Tony coloca aqui que em 2011 foi uma sensação estranha. Ele estava no Pacaembu, ganharam o brasileiro, mas perderam o doutor. Realmente o grande... E tem até um jogo de homenagem que houve no ano posterior à morte do
do Sócrates, que eles fizeram um troféu Sócrates, que disputou a Lusa, que foi campeã da Série B, contra o Corinthians, campeão brasileiro, e a Lusa ganhou de 1-0. Mas a emoção que foi esse jogo, para todos que participaram, falaram que foi muito cativante esse jogo, 10 mil, quase 10 mil torcedores e tudo mais. É, porque e foi chato, porque assim, ele morreu no domingo de manhã, né? Então, assim, quando veio a notícia, estava quase começando o jogo, né? Do Corinthians e. Acho que foi o Corinthians Santos, foi uma final, eu lembro que o Corinthians ganhou. Então foi bem triste, assim, mas foi. É, infelizmente foi uma perda, porque ele era um cara assim, muito legal. Ele tinha acabado de participar do na verdade, ele participava do Cartão Verde na época. Lembrei agora. É verdade. De 2008 a 2011, sim. Ele fazia o Cartão Verde, então por isso que eles vinham de terça. Normalmente era de terça a quinta, às vezes quarta-feira, mas normalmente terça e quinta. Era bem raro não vir na terça e na quinta. Então, assim, ele tinha. Cara, ele era muito inteligente, conversava, brincava pra caramba, brincava com todo mundo. Com ele não tinha, é lógico, né? Não ia chegar no meio da rua e começar a brincar com alguém, mas você tinha um pouco de liberdade com ele. Putz, ele e já... Você imagina ele cantor? O Sócrates gravou o disco. O Sócrates gravou em 1980 o disco de música sertaneja. O Caju tirava sarro dele. Como assim, cara? Aquela voz, a cara rachada que ele tem, né, cara? Que tinha, né? Eu falava pra ele que a sorte que ele tinha o talento pro futebol que não tinha pra música. Mas ele gostava. Cantava não, assim, mas música também não era um assunto muito que a gente entrava. Basicamente. Não, era um papel momentâneo dele, entendeu? Mas basicamente era o começo a gente começava com ele. Era sobre o futebol daquele momento, né? Então, por exemplo, São Paulo estava muito bem, porque inclusive foi campeão em 2008, né? O tricampeonato. O Corinthians tinha acabado de ser rebaixado, então também virava muita piada, né? Porque para a gente, São Paulino, pô, São Paulo é campeão e o Corinthians é rebaixado dois dias depois. É, isso é uma maravilha. Era uma maravilha. Então, era pauta para muita brincadeira entre a gente. Então, ele falava muito do Corinthians, como que ia. Muita gente que encontrava com ele falava: e aí, Magrão, a gente vai subir esse ano, como vai ser? Então ele fazia mais uma análise do futebol, assim, muita história, era muito da seleção, muito do Tele, da admiração que ele tinha pelo Tele, o carinho que ele tinha pelo Tele, e que depois, entrevistando os outros jogadores, tirando, sendo muito honesto, assim, nada contra, porque é um dos maiores ídolos que eu tenho no São Paulo, mas tirando o Miller, que falou bem, não falou super bem, falou: ah, o Tele era um bom técnico, era disciplinador, tal, mas a gente sabe que o Miller teve problemas, inclusive o Miller só foi em 93, porque o Leonardo convenceu o Tele, né? Porque o Tele não queria levar o Miller em 93 para Tóquio, por indisciplina. Mas todos falaram muito bem, então o Sócrates falava muito bem do Tele, assim, pô, o Tele era bravo, dava bronca pra caramba, mas quando o Tele tava inspirado para contar piada, ele era muito engraçado. Né? O Sócrates, ele conseguia ter depois... Do tempo que ele parou de jogar futebol, que fosse, porque ele ainda foi técnico, que fosse, mas ele tinha um contato ativo ainda com o Corinthians, sim. Dos dirigentes, sim. E tudo mais? Não, Corinthians sim, ele, assim, ele não era diretor, mas ele ia muito no Corinthians, ele falava, ia assistir jogo. Porque assim, o São Paulo começou com isso e graças a Deus todos os outros times levaram, né? O São Paulo sempre trouxe os ídolos e fizeram. Pô, querendo ou não, eu não lembro quantos títulos o Corinthians ganhou, ou o Sócrates ganhou no Corinthians, mas talvez assim tenha sido um dos maiores jogadores, né? Porque o Corinthians tem isso, é engraçado. Esse campeonato paulista só, que ele ganhou. Por exemplo, se falar tecnicamente jogando, o maior jogador da história do Corinthians é o Rivelino, que não ganhou nada. O Corinthians tem disso, né? Jogam um cara assim... fora de série e não ganhou. Como dizem o Luiz Fabiano, né, um dos maiores artilheiros e não ganhou nenhum título de expressão no São Paulo. Mas no Palmeiras também, o Palmeiras na época da seca lá de 76 a 93 teve Jorginho, teve grandes jogadores que passaram pelo Palmeiras ali, Rocha, o próprio Gilmar que já esteve aqui com a gente, o próprio Pedrinho, ainda ganhou 76, mas enfim... Teve essa época aí que os caras não ganharam nada e eram grandes jogadores, Wagner Bacharel, grandes jogadores que passaram pelo Palmeiras e não ganharam nada também, né? Isso aí é coisa que realmente acontece, coisas inexplicáveis. A gente já falou aqui do Zico, que foi grande Zico e não ganhou o Mundial.
de seleção, então realmente... É que o São Paulo não tem isso, né? O São Paulo, por exemplo, na fila do São Paulo dos 13 anos, não tinha o Roberto Dias, que já estava lá, mas não teve um grande craque que passou. Quando o São Paulo construiu o Morumbi e falou, agora a gente tem dinheiro para trazer craque, o Pedro Rocha e o Gerson, aí ficou sacanagem, né? Isso. Eu campo esses caras com o Muricy ainda. É que o Muricy, o pessoal não sabe que ele foi um craque, porque do lado dele tinha esses dois gênios, né? Mas o Muricy jogou muito. Mas até o Muricy ficou fora da seleção até de 78, exatamente por ter machucado. Alguém um dia iria conhecer o Muricy se ele não tivesse machucado o joelho. Mas ele estaria sendo falado mais se ele fosse para a Copa de 78. Ele não ia jogar, né? Ele mesmo falou já que ele não ia jogar, porque se ele fosse para a seleção, ele ia ser só o... Mas ia perfeito. Ser o reserva do Zico. Mas ele não perfeito. Mas o Muricy era mais ponta-direita, então ele estaria nessa seleção, entendeu? E não, aí poderia aparecer. Ele fala. 78 era a chance dele, mas... Enfim, era a chance dele. Mas o Sócrates, sim, ele tinha esse convívio, era muito chamado para ir no jogo do Corinthians. Como ele morava em Ribeirão, não era sempre que dava para ele vir, mas ele vinha em jogos, ele assistia. É que também, na época, né, não é nenhuma brincadeira, mas na verdade, na época o Corinthians também não tinha estádio, né? Então também não dava para conseguir, que nem o Raí tem um camarote dele, o Zé tinha, não sei por que não tem mais, foi um curto período. Mas o Leandro Guerreiro tem, o Lugano tem um restaurante lá, então alguns jogadores da história do São Paulo tem, que com certeza hoje no estádio novo do Corinthians, se o Corinthians fosse fazer algum tipo de homenagem e estivesse vivo, o Sócrates teria. Né? E hoje para a família do Sócrates, o legado que o Sócrates deixou desde 2011, como sempre o pessoal pergunta, o cara faleceu prematuramente, precocemente, sim, mas ele deixou um legado, ele estava bem de vida lá no Ribeirão, porque ele abriu uma clínica, eu nem sei se essa clínica não existe, entendeu? Mas ele estava bem de vida ou não? Porque a família dele era uma família importante no Ribeirão, mas ele em si... Não, sim. Fosse comparar financeiramente, o Raí tava 200 vezes mais. Era assim, chegava e falava assim, por exemplo, o Duzan falava, meu, o que o Raí tá fazendo? O Duzan falava, o Raí tá ganhando dinheiro. O Raí tá fazendo um monte de coisa, o Raí tá ganhando dinheiro. O Sócrates eles tinham uma imobiliária, que eu não sei se ainda tem, mas eles tinham uma imobiliária na época, eu lembro. Era mais o Duzão que cuidava da imobiliária, então, muitas vezes, assim, a gente almoçava, o Duzão saía da mesa para ir pra porta do restaurante para ficar ligando para cliente e tudo mais, tal, né? Que o Duzão tinha que resolver isso. Eles tinham essa imobiliária, mas o Sócrates, assim, financeiramente, não. É que assim, né? Ele teve 5 filhos, acho que com 2 mulheres, se eu não me engano. E ele tinha, assim. Eu não sei se o Raí financeiramente ajudava ele, acredito que sim, se precisasse, mas ele tinha os 5. O próprio, que foi diretor do São Paulo, que era filho dele, né? Um dos. Gustavo, né? Gustavo, né? Que foi. Então, ele era um cara que já tava no futebol, já tava bem. O Duzão não era um cara milionário. Assim, eu lembro ele falar que ele bate uma bola, viu? Que ele joga inclusive no campeonato interno lá do São Paulo. Dizem que ele joga muito bem. O DNA às vezes ajuda, né? Exatamente. Às vezes ajuda. Às vezes, porque meu pai lá no jogava muita bola e eu sempre fui ruim, bicho. Nisso puxou, porque meu pai jogava. Acho que na defesa, acho que meu pai jogava mais que eu, mas. Eu fui voltando, né? Eu comecei como centroavante, Eu comecei como centroavante, fui goleiro, depois fui meia e fui zagueiro. Eu comecei a jogar e terminei como gandula. Quase isso. E hoje, puta, a última vez que eu fui jogar aqui no Banespa, eu virei o joelho. Mas você sabe que tem muito zagueiro que aconteceu isso, né? Eu vi uma entrevista uma vez no Resenha, na ESPN, o Moser falando isso. O Moser começou como centroavante, foi voltando, aí quando apareceu ali no Flamengo naquele time, falaram, você quer jogar? Vai ser na zaga. Ele falou, tá bom. Aí virou o que virou. O Tário Carlos era camisa 9. O Tário Pereira. Teve uns que pararam no meio, por exemplo, o Elias, que jogou no Corinthians e tudo mais. Ele estava até um tempo aí atrás no Bahia. Ele era centroavante no começo, no São Bento de Sorocaba, e depois virou meia, volante. Então... O Dario Pereira foi contratado no São Paulo como camisa 10. Ele foi jogar na defesa num rachão que o Cilinho falou assim, Dario, joga ali na defesa, num rachão, numa brincadeira. Aí ele estava do lado dos caras,
Os caras não lembram. Certamente você não lembra disso, Felipe, mas eu me lembro, talvez o Rioli lembre, eu me lembro de assistir na Copa São Paulo, um volante no São Paulo, até então volante, um tal de Cafu, jogando como volante. Eu me lembro que eu comentei com meu pai no dia, essa época eu assistia tudo quanto era jogo. Aliás, eu, até hoje eu assisto, mas eu não tenho tanto tempo como eu tinha antes, né? E apesar de naquela época não ter tanta opção como tem hoje, né? Mas enfim, o que passava eu assistia naquela época. E eu assisti um jogo da Copa São Paulo, eu falei pro meu pai, falei, rapaz, tem um volante aí no São Paulo, um tal de Cafu, que um dia esse moleque vai virar, viu, pai? Falei pro meu pai, eu me lembro disso. Aí depois o Cafu vira como lateral, né? Então, coisas do futebol. Se você for ver o Cafu em 92, jogou como ponta esquerda. O ataque do São Paulo era Palinho e Cafu. Depois, em 93, ele jogou como lateral, né? Porque o lateral foi o Vitor em 92, 93 ele jogou como lateral. Mas no São Paulo ele jogou com camisa 8, camisa 10, jogou de ponta direita, jogou de ponta esquerda, jogou de tudo, até que o Tele colocou ele na lateral. E o, era o Dario, aquele muçulmano do Corinthians, né? Que só não jogou, parece que de centroavante. De resto, ele jogou tudo no Corinthians. E goleiro, né? Só cara, isso. O outro era o Matheus, que era camisa 10, físico, foi jogar de líbero, né? O próprio Valber, que jogou no São Paulo, para mim foi o maior líbero que teve. É que não tinha cabeça, né? Jogava muita bola. O Valber era a camisa 10 também. O próprio Dario, né? Que numa brincadeira, num rachão, o Silinho colocou ele lá, viu, falou: cara, você não é a camisa 10, você é quarto zagueiro. Não, joga aí pra você ver. Aí jogou do lado do Oscar, fez pra mim a maior dupla de defesa que o Brasil já teve. Foram esses dois caras. Então teve bastante assim. O próprio Sócrates, jogou de volante, jogou de segundo volante, jogou de meia. É o que ele falava, cara. O craque joga onde falar, joga aí, você joga. O Raí já jogou de centroavante. Enfim, o Palinha jogava de meia, jogou de centroavante, jogou de ponta direita. Enfim. É isso aí, Rafael Brunel. Que o Felipe acabou de falar, né? Que o grande Tele soube usar o Cafu em várias posições. Isso aí, pessoal. Foi realmente uma conversa fantástica aqui sobre o Dr. Sócrates, uma conversa que a gente até conversou aqui antes, né, nós dos bolados aqui. Nós não criamos uma pauta porque a gente queria deixar um negócio bem solto hoje aqui com o Felipe, né, as experiências que ele teve com o doutor aí. E aí o interessante que eu achei dessa conversa aqui é que foi, a gente não falou só do Sócrates, né, mas o entorno que o Sócrates tinha, né, no mundo até político, mas vai parar no São Paulo por causa do Raí, e, enfim, depois falamos de vários outros assuntos a partir do Dr. Sócrates, né, para a gente ver a magnitude do que foi o Dr. Sócrates. Ele, né? Então, deixar muito claro, ele foi uma das, assim, de jogador de futebol que eu conheci, talvez um dos três principais, assim, de humildade, de genialidade, de cara, sabe que você sentar na mesa e falar, cara, esse cara jogou na maior seleção da história. E o cara tá aqui na minha frente comendo a mesma batata frita que eu e rachando o bico com o que a gente tá falando. É bizarro isso. Era você é um privilegiado, viu, Felipe? Privilegiado. Tinha um pessoal, mas assim, eu falo, é o típico do cara do interior, sabe? Eu via muito pro interior quando eu era moleque e eu ficava impressionado assim que eu chegava no interior na sexta-feira, no sábado, já tinha nego que virava assim, você quer dormir na minha casa? Eu falei, cara, eu te conheci ontem. Vamos dormir na sua casa, eu te conheci ontem. Então, assim, esse era o Sócrates, cara. Sócrates, se você tivesse. Se ele tivesse sentado na mesa e você chegasse assim, falou, putz, o Sócrates era bem capaz de pegar, falar, senta aí, vamos bater papo, vamos almoçar todo mundo junto. E era assim, cara. Vou ser sincero, não vi ele fazendo isso, mas eu também vi todo mundo que chegava perto dele, ele ficava conversando, brincava, mesmo quando a gente tinha tempo, assim, não era sempre tipo, 4 horas almoçando. Às vezes a gente tinha meia hora, 40 minutos para almoçar, porque tinha outras reuniões, né? Mesmo assim, cara, tinha que ficar lá sentado esperando, porque ele educadamente cortava, mas era muito bacana. Aí, né? Hashtag por mais Sócrates do mundo. Rioli, suas considerações finais antes do Felipe dar um abraço aqui. Aliás, antes disso, comentário importante aqui do senhor Mauro Moraes. Parabéns pelo programa. Obrigado, senhor Mauro. Gostei muito do papo. Abraço a todos, em especial ao Vladimir Rioli. Olha só aí, o Marcão. Ah, que maravilha. Obrigado pela lembrança. Que legal a gente
indiretamente cruzar os caminhos e saber que indiretamente temos coisas em comum, né, entre eu e o Felipe, né, além desse conhecimento entre os pais, e sim o Clube Banespa, que também que o Felipe participou bastante. Então, sim, eu tenho mais do que agradecer a presença do Felipe, que foi um puta de um papo. Obrigado. Eu tenho certeza que, como São Paulino, temos muita coisa que a gente pode falar. Obviamente, as memórias nos atropelam um pouco, e aí quem tem mais memória lembra do outro e corrige. Eu acho que isso é importante. Ao chat, que eu acho que teve uma participação bem interessante no chat, a gente sempre agradece a todos que nos acompanham. O Charuto Souza está aqui, meus parabéns pela excelente resenha, nota 10 aos bolados, forte abraço a todos. Galera, vocês que são novos aqui, a gente pede só para vocês darem o like lá no vídeo, se inscrever no canal e fazer a nossa propaganda, né? Falar da gente para os outros aí, que ajuda muito a gente, né? Vamos aumentar essa divulgação, né? Que a gente precisa disso, né? No YouTube, a gente precisa que essa troca entre os participantes. Então, deem o like, se inscrevem, compartilhem com os amigos, chamem mais gente, entendeu? Para se inscrever, para eles poderem botar o sininho lá e lembrar que das lives que estão acontecendo. Então, Felipe, um abraço, obrigado por esse momento. E é aquilo lá, eu já vou ler esse livro seu do Tele Santana também, porque já li algumas coisas de futebol, mas nem tudo, mas eu vivi com o Tele Santana também, então é realmente, quem teve o prazer também de viver com o Tele Santana é uma pessoa formidável, entendeu? Formidável, e o time de ouro do São Paulo também formidável neste momento. Cara, foi muito bom, eu acho que foi bom participar com alguém com a camisa do Brasil, entendeu? Isso foi contagiante também, então obrigado por você ter participado com a camisa do Brasil. E, cara, Ernestão, mais uma vez, tamo junto, entendeu? Obrigado por esse momento. E bora! O Felipe, ainda tá no mesmo link lá do Shopee o seu livro? Então, isso que eu ia falar, o livro não tem mais. Inclusive, não, hoje eu tava. Não, vendeu. Demorou muito, foram 2.500 edições, demorou 5 anos para vender, porque o São Paulo não ajudou também. Mas, inclusive, hoje eu estava trocando mensagem com o Rodrigo Pisa, que é o dono da editora, para a gente fazer a segunda edição. Porque agora, com a vinda do Júlio Casares, eu tenho uma boa proximidade com o Júlio. Já conversei com o Júlio do livro. O Júlio falou, não, agora a gente vai divulgar, porque ele foi muito amigo do Tele. E o Júlio foi um dos conselheiros, na época que eu escrevi, ele era conselheiro, foi um dos mais empolgados com o livro, né? Que legal. Ele falou, não, porque agora vem... Ele até brincou, ele falou, agora eu vou dar ordem para divulgar. Então eu tenho uma reunião. Aí quando tiver de novo, o Felipe, você fala para a gente aqui, o Marcos, o Rioli é um dos interessados, eu conheço mais gente também que vira e mexe, comenta, depois daquela live lá, eu passei para bastante pessoas também, a gente, humildemente aqui com o nosso canal, a gente faz a divulgação. Não, deu o ano passado, pelo que eles falaram, do ano passado, acho que pela gente ter feito a live, eu fiz outras duas lives, deu um gás, assim, porque legal, eles falaram assim, pô, teve mês que a gente vendeu um livro, e de julho para dezembro vendia praticamente um livro por dia. Então eles conseguiram torrar, né, porque o São Paulo não deixava vender, teve que parar. Aí um dia o cara da editora falou, quer saber, montei uma loja lá, a minha namorada, e vambora. E é, não, é que isso, legal, a gente cara, fala assim, deixa eu voltar, acho que lá para... Sei lá, demora uns 45 dias, né, para o livro estar pronto. Acho que lá para maio, junho, a gente já deve estar com ele pronto aí. Vamos ver se até os 30 anos da Libertadores a gente está com ele pronto para fazer um barulho lá com São Paulo. E o Felipe, sigam o Felipe no Instagram também. O Felipe tem muita coisa, esse negócio da tatuagem, a tua visita lá com o Zete no camarote. Eu vi tudo no Instagram. De futebol eu uso meu Twitter, eu só falo de futebol. Uhum. Só. Eu qual brinco, que é o seu Twitter? Meu Twitter é Planner Felipe, que eu tinha criado como planejamento, né? Depois eu mudei, falando, agora eu vou falar só de futebol, brigo lá, xingo o Reinaldo pra caramba. Quantos não xingam? Jorge, você viu, cara, você viu o Nelsinho, você viu o Júnior, você viu o Serginho, você viu o André Luiz, você viu o Ronaldo Luiz, agora você viu um cara que não sabe passar, cruzar, driblar, o cara não sabe fazer nada em campo.
É, para dizer a verdade, eu fico mais triste com a lateral direita, que, pelo amor de Deus, 15 mil cruzamentos no Igor Vinícius, o cara não acerta um dentro da área. Mas a gente sabe, né? Agora, o Reinaldo tem o que eu chamo de abestados, né? Que são, é o fã-clube dele. Ô, Tiririca. Puta, cara. É isso aí. Você joga no Twitter e fala mal do Reinaldo, vem uns quatro te xingar. Eu gosto, né? Você pega não, Facebook, eu tô ligando na cama. Você pensa, eu parei de falar sobre o Reinaldo no Facebook, porque tem um pessoal, como a gente segue bastante grupos no Facebook. Gente, eu não vou. Não, você sabe que no Facebook eu evito de dar qualquer palpite, porque, gente do céu, é um fanatismo tão cego que é até dureza. Ninguém pode ter uma opinião contra, alguma opinião. Eu brigo, eu tiro o sarro. Ah, não quero bater boca, não, cara. Desse momento, não, brigo, assim, no Facebook. Cara, eu brigo, eu tiro. Às vezes eu tô deitado na cama aqui com o celular, rindo, minha mulher olha e fala assim: você tá brigando no Twitter, né, Fotô? Eu pego esses negócios no Facebook, o cara vem, aí, sei lá, o jogador X é expulso do time. Ah, o time rescindiu o contrato, o cara vem no Facebook. E aí, nação, o que vocês acham desse cara? Mano, o cara foi expulso do outro time, porque ele não tá jogando, você quer que ele jogue aqui? Aí o outro veio, não, acho que o Dedé tem que vir pro São Paulo. Pô, o Dedé derrubou o Cruzeiro, o cara é mó paneleiro, esse cara vai no São Paulo, os caras tem... Aí eu quebro o pau, tô nem aí. Que legal. Mas é isso aí, Felipe. Eu também faço minhas as palavras do Rioli. Você é um cara que eu tenho muita consideração, porque particularmente foi o primeiro cara que eu consegui trazer aqui para os bolados, né? Depois que eu entrei nos bolados, eu entrei no final de agosto. Acho que a nossa live foi em setembro, começo de setembro. Meu cunhado estava aqui, eu lembro, foi. Exatamente, e foi uma live muito legal. Depois a gente também tivemos outras muitas lives legais também, mas a tua foi uma primeira, que foi uma ideia que eu tive. Eu vi em algum lugar falando do Tele, que eu acho que era um, se eu não me engano, aniversário do Tele Santana, alguma coisa assim que tinha tido antes, e aí eu lembrei de você por causa do livro, né? E aí, puta, aí eu não tinha o teu contato, aí eu fui no Instagram, te mandei uma mensagem, você respondeu rapidamente. Então, os bolados são muito, muito gratos a você aqui. Eu te avisei também em cima da hora, semana passada, você prontamente nos atendeu. Então, muito obrigado, Felipe, pela colaboração. E estamos aqui. Você nos conheceu, cara, a gente não tinha, acho que a gente estava em torno de 500 seguidores, né, 500 inscritos, hoje temos, ainda estamos crescendo, mas já temos 1.300 praticamente, um pouquinho mais de 1.300, nós não temos assim um branding digital, mas estamos subindo aos pouquinhos aí e fazendo o nosso trabalho. Nós somos... Ninguém aqui ainda, né, é profissional de YouTube nem nada, mas a gente faz um negócio que a gente faz com coração aqui, né? A gente gosta de futebol, a gente está aqui para falar de futebol e a gente traz pessoas com conteúdo e que gostam de futebol, e você é um deles. Legal, vamos lá. O que vocês precisarem, eu fico feliz aí de ajudar. Maravilha, pessoal. Pessoal do chat, muito obrigado aí pelo apoio mais uma vez. É isso aí e... Como não poderia deixar de ser, vamos sempre terminar com vamos bolar, galera! Grande abraço para todos! Deixa eu achar o vídeo de encerramento aqui!